Concurseiro, fala concurseira, professor Fabiano Pereira chegando por aqui com mais uma super aula de direito eleitoral. Isso eu não vou nem chamar de aula, não, eu vou chamar de uma orientação estratégica com foco na sua aprovação. Esse vai ser o objetivo do nosso encontro de hoje, tá? Porque hoje nós não vamos falar dizer, vamos falar sobre teorias de direito eleitoral, vamos até falar um pouquinho sim, mas o que eu quero te explicar aqui e te mostrar é o que, que você tem. Tende a encontrar nesse concurso unificado do TSE em relação ao conteúdo de direito eleitoral. E vou te mostrar também qual é o melhor caminho para você estudar essa disciplina de direito eleitoral. Por quê? Especialmente você que está começando, você que não tem uma base ainda muito boa em relação ao conteúdo, eu vou te mostrar que o direito eleitoral ele é uma disciplina assim que você precisa ter muita atenção. O direito eleitoral é uma disciplina que você precisa. Entender bem o passo a passo de estudos. Porque se você não entender bem o passo a passo de estudos, você acaba se perdendo, especialmente por ser o CESP, CEBRASP e a banca organizadora, tá? Então eu vou te explicar aqui qual é o melhor caminho para você estudar essa disciplina e gabaritar no final das contas, tá bem? A galera, está chegando aí, tá? Sejam todos bem-vindos. E ó, a Adriana já está no, tá no chat, a Paula, a Miriam, a Bruna, a Thay. Wendel, Angélica, Beatriz, Fátima, Paula, Vinícius, galera boa aí, né? Sejam todos bem-vindos. E vamos lá conversar, a falar um pouquinho mais sobre o formato de estudos da disciplina de direito eleitoral. Galera, é o seguinte: primeiro, eu não preciso nem me esforçar muito para dizer né, que direito eleitoral é a disciplina mais importante desse concurso unificado do TSE. E vou te falar por quê que é a disciplina mais importante. Primeiro, porque direito eleitoral acaba tendo um número maior de questões. Independentemente de ser o seu, sua preparação para o cargo de técnico, para o cargo de analista, então você vai encontrar mais questões para o cargo que você escolher. De direito eleitoral. Então você vai encontrar mais questões de direito eleitoral. E eleitoral ainda tem uma peculiaridade que é a seguinte. Dos artigos 14 ao 17... Da Constituição Federal, nós temos matérias que são inerentes ao direito eleitoral também. Então, lá no artigo 17 da Constituição, nós vamos encontrar as regras gerais sobre partidos políticos. Lá no artigo 14, nós vamos encontrar regras sobre inelegibilidade reflexa, inelegibilidade absoluta, inelegibilidade relativa, que repercute também na Lei Complementar 64-90, que foi alterada pela Lei Complementar 135 de 2010, que é a Lei da Ficha Limpa. Nós vamos ter também lá algumas condições de elegibilidade no texto da Constituição. Enfim, a gente percebe que quando a gente fala, ah, direito eleitoral na, nesse concurso público, o direito eleitoral acaba repassando também pelo direito constitucional. Então, quando a gente vai somar né, aquilo que você acaba estudando, talvez em duas disciplinas, constitucional e eleitoral, a gente tem uma quantidade muito maior ainda de conteúdo. E ainda tem aquele detalhezinho: né do artigo 118 ao artigo 121 da Constituição. É aquela partezinha que trata das competências e organização da justiça eleitoral, também cai demais. Praticamente toda a prova tem uma questãozinha daquilo ali, né? que é uma mescla, digamos assim, do constitucional com o eleitoral. A gente começa estudando no constitucional, mas a regulamentação mais completa está onde? Está lá no direito eleitoral, mais precisamente no código eleitoral. Então, não há dúvidas que direito eleitoral é a disciplina mais importante. Então, por isso, você tem que se esforçar um pouquinho mais do que as outras disciplinas. Eu, particularmente, costumo dizer que direito eleitoral não é um diferencial. A galera costuma achar que é um diferencial. Né? Não, direito eleitoral é um diferencial, tem que gabaritar. Cara, não é direito eleitoral um diferencial, não é. Porque direito eleitoral, gente, você tem a obrigação de gabaritar. Então não é diferencial. Se você errou duas, três questões, você, é, dificilmente você está dentro. Porque se você errou duas, três questões em eleitoral, provavelmente você errou. Uma quantidade muito maior em outras disciplinas. Ou então o mesmo número. Mas, poxa, pensou? Errar três questões em cada disciplina? Não tem jeito. Só se chegar aquele dia especial que Deus falar assim: você errou, mas a nota de corte aqui nesse TRE vai ser 70%. Vai, fi vai com Deus, fiz minha parte. Só se for assim. Né? E, geralmente, analisando os dados dos concursos anteriores, <laughs> a gente vê que não é por aí o caminho. Então, direito eleitoral, você tem sim que se esforçar um pouquinho mais acima da média. E olha, a banca organizadora, nós sabemos muito bem qual é: o CESP-SEBRASP. E a pergunta que eu, que eu ouço todo santo dia lá no Instagram é a seguinte: Professor, como é que vai ser a prova do CESP-SEBRASP? Vai ser de múltipla escolha? Vai ser de certo ou errado? Bom, vamos falar sobre isso daqui a pouquinho, tá? Ah, antes disso, anota o meu Instagram aí. Esqueci de te falar, né? Aí, ó, arroba. Fabiano Pereira Prof. Vai lá, me segue no Instagram. Qualquer dúvida que você tiver, pode mandar. Fabiano Pereira Prof. Qualquer dúvida, qualquer questionamento, qualquer sugestão que você precisar, pode mandar. Que eu estou lá à sua disposição para te ajudar. Tá bem? E galera, é o seguinte. É, eu, particularmente, eu, Fabiano, eu acho que essa prova vai ser de, no estilo certo e errado. E vou te dizer por que, que eu acho que vai ser no formato certo e errado. É, porque, é pelo seguinte: é, quando o termo de referência foi publicado, é, eu não sei por qual razão, mas já veio um, um textozinho dizendo assim, já tem uma cláusula dizendo assim. É, a banca vai decidir qual é o formato de prova: se vai ser no formato certo e errado ou se vai ser de múltipla escolha. Isso antes de o César ter sido escolhido, né? Antes. Ou seja, já foi uma deixa. Já foi uma deixa. Então. Eu entendo que se a banca puder tomar essa decisão sozinha, ela vai optar pelo estilo certo e errado. Por quê? Porque, gente, nesse caso fica muito mais fácil, fica muito mais fácil você corrigir provas, você elaborar questões. Porque elaborar questões de múltipla escolha não é uma coisa assim tão simples, né? você tem que ter muita atenção. É como se fossem cinco questões em uma só. Porque você tem que avaliar se cada alternativa está batendo com o anunciado, se cada alternativa está em conformidade com o texto ou não. Então, isso é muito importante. Então, por isso que eu acredito que venha no formato certo e errado. Calma, não vou nem me aprofundar aqui com dicas e orientações sobre isso, porque a gente não sabe se vai ser, né? Então a gente tem que esperar para saber realmente se vai ser ou não. Se lá na frente a gente, a gente verificar que foi decidido e vai ser certo e errado, depois vai, vai ter outras aulas aqui de orientação, como fazer, as melhores estratégias, mas não se preocupe com isso não. Só se preocupe agora é realmente entender o conteúdo de direito eleitoral. A princípio o cronograma desse concurso ele se mantém inerte, né? Assim, aquela, aquela, aquela informação é oficial que, divulga, que foi, foi divulgada, né? Foi um print do Sei, lá do nosso sistema da Justiça Federal. Quando eu falo do nosso sistema é porque quem também me conhecia ainda, né? Eu sou analista da Justiça. Eleitoral. Hoje eu sou analista judiciário da área judiciária do TRE de Minas. Eu passei também o cargo de técnico, mas hoje eu sou analista judiciário da área judiciária. Então, lá no SEI, é o sistema que a gente utiliza né, para comunicações administrativas. Então, alguém fez um print desse SEI lá do TSE e divulgou aí. E, e lá existia uma informação de que o edital seria publicado em fevereiro e as provas seriam realizadas em maio. É, em fevereiro, constava lá uma informação né, do porquê de ter escolhido o mês de fevereiro. É porque a intenção do TSE, inicialmente, era que todos os TREs participassem desse concurso unificado. Todos. Entretanto. É, alguns TRS tinham concurso vencendo agora em 2024. Por exemplo, o TR do Paraná, o concurso vence agora, se não me engano, dia 14 de fevereiro. Tem o TR do Pará, se não me engano, vence em julho. O TR do Tocantins vence em agosto. Então, o que, que o TSE fez? Organizou a publicação do edital para depois do dia 14 de fevereiro. Porque aí já permite que o TR do Paraná possa participar. Então, por isso que é, a gente já colocou o TRE do Paraná dentro da jogada aí. O TRE do Pará também vai participar. O detalhe é que o TRE do Pará, ele vai participar apenas lançando vagas para os cargos que, no momento, já nomearam todos os candidatos, porque ele, tinha um concurso, ele tem um concurso vigente, né, que vai terminar agora no meio do ano. Então vai ter aqueles cargos de especialidades gerais, né, ah, vai ter o cargo de psicólogo, vai ter o cargo de médico, talvez bibliotecário, aquela coisa toda, aqueles cargos bem especiais, né mas vai ter cargo, vai ter vaga também para analista judiciário, vaga não sei, né, mas vai ter o um concurso também para analista judiciário da área judiciária, porque eles nomearam todos os candidatos aprovados no último concurso. Não sei se você fez o último concurso da Justiça que foi no terreno do Pará, né? A gente teve lá com a galera do Estratégia, a gente fez um aulão lá de Véspera, foi bem bacana mesmo, cidade maravilhosa, né, Belém é um espetáculo. E aí a gente teve lá, inclusive, e a prova foi para arrebentar. Quem fez essa prova foi o IBFC. É o IBFC que fez essa prova. E até então, gente, era a primeira prova de tribunal que o IBFC fazia. E né, muitos achavam que seria uma prova fácil. É, são princípios da administração pública, vírgula, exceto. Seria mais ou menos essa pegada. Quando chegou lá, a banca veio arrebentando nas questões. Mas arrebentando mesmo. Tanto é que pouquíssimos candidatos foram aprovados para o cargo de analista. Pouquíssimos. Pouquíssimos. Tanto que já preencheram todos, todos que estavam na, na lista foram nomeados, gente, todos, olha que beleza. Se a pessoa passou, ela foi nomeada. Só deve ter passado. Dentro da lista ela foi nomeada. Olha que beleza. Então já venceram, né? Ou já, venceu, já não tem mais ninguém para nomear. Então o TRE vai fazer um novo concurso para analista judiciário da judiciária. Para técnico judiciário e para analista judiciário da administrativa, como ainda tem um cadastro de reserva, então eles não vão fazer concurso público. Isso é ruim para alguns, mas é bom para outros, né? Por exemplo, para quem mora no Pará, realmente. É uma notícia ruim. É uma notícia ruim. A não ser que você queira só na judiciária. Aí beleza, para você é uma ótima notícia. Por que uma notícia ruim? Antes de falar sobre isso. E tem a situação do Tocantins também, tá? O Tocantins não vai participar. Não vai lançar nenhum cargo porque o concurso é tá vigente para todos os cargos. O Tocantins está fora. Então, por que, que essa notícia é ruim para quem é do Tocantins, para quem é do Pará? Porque, por exemplo, eu moro em Tocantins. Aí eu queria fazer o concurso para o Tocantins. Eu queria ficar em palmas, preferência, né? Não vai ter o concurso agora. Inclusive vai ter prova. Pelo que eu entendi né, no termo de referência, vai ter provas lá em Palmas. Vai ter provas lá em Belém. Beleza. Então, eu posso fazer a prova lá em Palmas e concorrer a uma vaga no TSE em Brasília. Para técnico e para analista, concorrer a uma vaga no Maranhão. Beleza, eu posso, pelo que está no termo de referência. Não sei se vai ser mantida essa regra, mas a princípio eu posso. Detalhe: beleza, eu estou em Tocantins, vou poder disputar a vaga em outros, outros lugares. Agora, gente, em 2025, certamente a gente vai ter um concurso para o Pará. E um concurso para Tocantins. Então, quem é do Pará vai acabar, né? Ficando um pouquinho mais chateado. Por quê? Porque a galera do Brasil inteiro vai voar lá para o Pará para fazer a prova. Enquanto <laughs> o edital. A galera do Brasil inteiro vai voar lá para o Tocantins para fazer a prova. Entende o raciocínio? Então, não é legal para quem mora no Tocantins, do Pará, não foi notícia boa. Mas é o que se tem para fazer. Então, tá lá, vamos estudar para já garantir a vaga em outro estado, depois você volta para a redistribuição, né? Então. Esse é o caminho, tá? E ó, prova do CESP Cebraço, gente. Ela tem de todos os níveis. Tem prova fácil, tem prova mediana, tem prova difícil. Eu particularmente acredito que a prova do concurso unificado do TSR, tô falando que é uma prova no geral, tá? Não é só de direito eleitoral não. Eu particularmente acredito que vai ser uma prova mediana para difícil. Não vai ser uma prova fácil não, porque os candidatos eles tiveram muito tempo para se preparar, né? Foi uma preparação assim bem Bem abrangente mesmo. Então, eu acredito que vai ser aí é, uma briga pesada. E eu acredito que a nó de corte ela tende a cair um pouquinho, porque a prova vai ser uma prova um pouco mais difícil. Então, não venha se preparando para a provinha fácil. Eu é, acho que quem se prepara para o César Sebraço já não tem essa ideia de, ó, oh, vou encontrar a prova fácil. Geralmente não é fácil, né? É, quem fez o concurso NSS, o último, né? Ou quem acompanhou o concurso, viu que foi um concurso de âmbito nacional, um concurso bem, bem extenso, né? Com um milhão de candidatos. Algo próximo aí do concurso do ficado do TSE. O próprio TSE já está é, se preparando para 500 mil candidatos. E eu acho que deve ficar um pouquinho mais do que isso. Né? Menos eu acho meio difícil, porque são 27 estados concorrendo, né? Então, menos eu acho meio difícil. Mas vai ser um concurso bastante concorrido. O que diminuiu bastante, e isso é bom para alguns, né? O que diminuiu bastante é, vai diminuir bastante a concorrência no TSE é esse concurso nacional da União, né? esse CNU, esse ENEM os concursos aí, concurso bem complexo, né? Então. É, quando saiu esse digital, muita gente, especialmente os, os, a galera que estava estudando para fiscal e tal, já migrou para esse concurso, porque realmente é um concurso para a gente estudar outras disciplinas que não são comuns né, no judiciário, acaba se dando bem nesse outro concurso lá. Então, uma galera forte acabou migrando para o CNU e para quem manteve foco no concurso do TSE, isso foi fantástico, né, porque você acaba aumentando bastante as suas chances de aprovação. Então, vamos nos preparar para essa prova do SES do vamos, vamos pensar e né, vamos nos organizar para uma prova mediana para difícil. Não vem esperando a provinha fácil, não, porque se você esperar a provinha fácil, pode ser que você tenha problemas lá na frente. Tá bom? E um grande desafio que o candidato enfrenta hoje é o seguinte: o que estudar? O que eu vou estudar para o cargo de técnico de judiciário? O que eu vou estudar para o cargo de analista? Então, eu quero te dar uma luz aqui, porque como nós estamos falando aqui em aprender o direito eleitoral do zero, então eu quero te dar uma luz aqui, primeiramente, do que estudar. Depois a gente vai falar sobre como estudar. Então, uma aula bem dinâmica mesmo. Para você não ficar perdendo tempo, porque tempo é uma coisa que você agora né, precisa economizar muito e direcionar para o seu objetivo, que é assinar o seu termo de posse. E se eu puder te falar uma coisa, te dar um conselho agora, o conselho vai ser o seguinte: invista todos os seus esforços, invista todo o seu tempo, dedique-se, organize-se, faça um planejamento top, porque vai valer muito a pena. Anota o que eu estou te falando. Vai valer muito a pena. E quem está te falando aqui é alguém que já está comemorando aí o seu 14 ano de justiça eleitoral. Já estou no top da carreira né? de analista. Então, gente, e eu não estou falando aqui, não é só pelo salário, não. Eu estou falando por tudo que envolve a carreira. Porque o salário é muito bom, né? Um técnico hoje está ganhando inicialmente algo em torno de 10 mil reais brutos, o um analista ganhando inicialmente algo em torno de 17 mil. O técnico final de carreira está batendo uns 17 mil, mais ou menos. Gente, contando tudo. Todas as vantagens, né? Adicionais e tal. Contando tudo, está batendo uns 17 mil no final de carreira o técnico. Se o técnico for chefe de cartório, por exemplo, monte com trabalho, a técnica é chefe de cartório. Então ela está ganhando mais de 20 mil reais né, no final das contas. Bruto. Eu já estou no topo da carreira, estou batendo ali os 25 mil reais. Já estou contando aqui também esse reajuste que a gente teve recentemente, né? A última parcela vai ser agora no mês que vem e a outra em fevereiro do ano que vem. Entretanto, contudo, todavia, semana passada, o sindicato, semana retrasada, na verdade, o sindicato já protocolou lá no Supremo Tribunal Federal e no Conselho Nacional de Justiça uma nova proposta de plano de carreira. Não vou nem aprofundar sobre essa questão que envolve o plano de carreira, não. Tá? Não vou aprofundar, não, porque ainda é uma proposta, mas, na minha opinião, proposta com boas chances de aprovação, boas chances mesmo. Porque o cenário é bastante positivo, né? ainda esse ano, esse ano que vem. Mas pelo menos esse ano ainda é bastante positivo. E aí, gente, para a gente ter uma noção do que seria isso, um técnico no final de carreira, ele vai estar tá batendo ali uns 25 mil reais. Técnico, final de carreira, vai estar tá batendo uns 25 mil reais. E o analista tá batendo, vai estar tá batendo uns 30 mil, 30 mil reais. Para um pouquinho mais do que isso, né? Tanto técnico quanto analista. Só então, você entender. E o inicial vai subir demais. O inicial do, do técnico vai começar com 16, 17 mil, né? É, juntando tudo ali, quase uns 18 mil. O analista vai começar com uns 23 mil, mais ou menos. Então, sim, cara, vai melhorar demais. Então por isso que eu estou te falando, se esforce, porque esse é o momento de você mudar a sua vida em caráter definitivo. E, óbvio, né? Tem toda a questão da qualidade de vida, um recesso em final de ano, de 20 de dezembro a 6 de janeiro, para você dar uma descansada com dinheiro no bolso. Você vai trabalhar 30 horas semanais, essa é a regra geral, né? 30 horas semanais. Não, pelos meus cálculos aqui, eu acho que não tem mais. Acho que é só o TRE do Rio Grande do Sul que ainda faz 35 horas semanais. Na época da eleição é pauleira, né? Na época da eleição a gente chega no cartório é, e não tem hora para sair. É 12 horas de trabalho direto, mas aí a gente tem hora é extra, tem folga depois, não é coisa assim de escravidão, né? Então a gente tem também a compensação do outro lado. Então se esforce, porque eu tenho certeza absoluta de que. Mas assim que você assinar seu tem de posse, vai falar assim: Meu Deus do céu, se eu soubesse que era assim, quando eu, tivesse, quando eu fiz 18 anos, eu já teria começado a estudar para esse concurso. É mais ou menos por aí. Essa é a pegada. <laughs> e você vai perceber lá na frente. Tá bem? Mas vamos lá. Ó, quero começar aqui falando sobre o que estudar para o cargo de técnico. Depois vamos falar sobre o que estudar para o cargo de analista, tá? Gente, é o seguinte: para o cargo de técnico, eu fiz uma análise aqui de, dos quatro últimos editais que foram organizados pelo CESP e CEBRASPE. E vou te mostrar aqui quais são os tópicos que estão previstos nos editais anteriores para o cargo de técnico. Só que antes de eu te mostrar essa análise que eu fiz, eu queria só destacar o seguinte: até o ano passado, o cargo de técnico exigia apenas o nível médio para formação. Hoje existe né, uma lei que diz: cargo de técnico é nível superior. Isso parece que não tem diferença, mas não afeta muita coisa, mas afeta demais, cara. Isso aí faz uma diferença gigantesca. E por que que isso faz uma diferença gigantesca? Eu te explico. Faz uma diferença gigantesca porque na minha cabeça não faz mais sentido o SESP continuar cobrando aqueles poucos tópicos que cobrava para técnico nos concursos anteriores. Porque pô, analista administrativo. Para eu fazer o concurso para analista administrativo, eu posso ser formado educação física. Beleza. Para técnico também, basta eu ser formado em Educação Física. Ué, então, requisito é o mesmo. Para analista e para técnico. Por que, que vão exigir uma prova muito mais difícil para analista e uma prova mais fácil para técnico? Na minha cabeça, não faz sentido. Entendeu? Não faz sentido. Os técnicos estão querendo que equiparação com analista e já estão fazendo um plano de carreira bacana, né? Para melhorar. Então, certo. Eu também faria isso se eu fosse técnico. Cara... Então, a gente tem que nivelar por cima também, em relação às questões, tem que ter o mesmo parâmetro de cobrança, entendeu? Essa é a minha percepção, mas não estou lá no CESP, né? não sei como eu vou organizar as provas, é só para você ter uma noção. Então, às vezes eu vou te mostrar esses slides e você vai falar assim, nossa senhora, só isso? Estou no céu. Não, aqui gente, é o que aconteceu nos concursos anteriores. Não estou te falando que vai ser assim agora, né? Mas isso aconteceu nos editais anteriores. É só você ter uma noção. Se você quiser começar estudando por esses assuntos aqui, show de bola, vai por esse caminho, tá? Vamos lá, ó. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Ó. Aqui é o seguinte, galera, ó. Isso aqui é o que aconteceu nos editais anteriores. Eu peguei por base aqui, ó, o TRE do Tocantins, do Piauí, da Bahia e do Mato Grosso. Esses foram os editais que eu peguei para a gente analisar, tá bom? Agora olha só. O que, que caiu para o cargo de técnico? Detalhe, viu gente? Estou falando aqui para cargo de técnico. Vou até destacar aqui para a galera não, não viajar na maionese aí. Cargo de técnico. Primeiro, caiu o código eleitoral. Lei 4.700. Gente, isso aqui eu copiei e colei, tá? Copiei e colei dos editais anteriores. Copiei e colei, tá? Então vamos lá. Ó, nesse caso aqui, ó. Caiu do código eleitoral introdução, órgãos da justiça eleitoral, que inclui aí comp composição, competências e atribuições. Depois vem a parte de alistamento eleitoral, que são os itens de qualificação, inscrição, cancelamento e exclusão. Então vamos lá. Basicamente, nesse caso aqui. O que, que você teria que estudar? Espera aí, deixa eu escolher outra cor aqui. Caneta. Ah, deixa eu escrever em vermelho mesmo. Vamos lá. Deixa eu te mostrar aqui para você anotar o que, que você deveria estudar nesse caso aí. Deixa eu só pesquisar aqui no... Abriu o código? Porque eu estou aqui no estúdio de São Paulo, então aqui eu não estou... Não tô sabendo muito bem operar aqui, mas vamos lá. Ó. Aqui seria do artigo 1º ao 42 do Código Eleitoral. E depois do artigo 1º a 42, vem o artigo, deixa eu ver aqui, 71 a 81. E depois artigo 71 ao 81. Então 1 a 42, depois artigo 71 a 81. Então esse primeiro tópico aí, gente, seria somente isso, somente isso que você deveria estudar. Tá bom? Agora vamos lá. Lei 9504/97. O que estudar? O que estudar? Primeira parte é do artigo 1 ao 16A. Do então, artigo 1 ao 16A, que é essa parte de disposições gerais, coligações, convenção para a escolha de candidatos, registro de candidato. Então vai até o artigo 16A. Depois, nos editais veio também esse tópico aqui que é o tópico sobre sistema eletrônico de votação e totalização dos votos. O que, que é isso aqui? Vamos lá, deixa eu só descer aqui para te mostrar. Esse aqui, essa partezinha aí, é do, do artigo 59. Descendo, descendo, descendo. Cadê, cadê, cadê? Artigo 59 ao 78. Vou colocar, vou colocar um pouco mais complexo aqui. 59 ao 78. É porque essa parte de condutas vedadas, gente, eu acho que vai cair, tá? Mas, ah não, mas exatamente o jeito que tá aí no, no edital é até o, cinco, até o 72, é até o 72. Bom, se é até o 72, né, se é o 72, fica é do 72, mas eu acho que vai estender um pouquinho mais, beleza? Gente, essa resolução já foi revogada. Então hoje tem que estudar qual a resolução? Resolução 23... 659 barra 2021. Então, estude a resolução 23 659 21. Ah, mas quais artigos, quais tópicos dessa resolução eu devo estudar? Gente, é tudo, cara. Não tem muito o que fazer. Aqui tem que estudar tudo, né? Agora, eu particularmente, eu particularmente acredito que a tendência, né, é que caia todo esse conteúdo aí, da resolução. Gente, a resolução... Ela é muito importante. Na nossa atividade envolvendo cadastro de eleitores, a gente usa essa resolução toda hora, poxa. Se for atender lá 10 eleitores, 10 eleitores que você for atender, a prática está onde? Na resolução 23659. Você não vai abrir código eleitoral, você não vai abrir lei 9.504 para ler, cara, você vai abrir essa resolução. Então, nessa resolução que você vai encontrar as informações que você precisa para prestar o atendimento ao eleitor. Então, eu, se eu estivesse organizando essa prova, eu pegaria pesado na resolução 23659, especialmente na prova para. Técnico, aí eu pegaria mais pesado ainda, tá bem? Gente, nos editais anteriores, veio esse tópico aqui envolvendo a Lei 13.165, tá? E muita gente tá aí perdida, o que é essa lei, que não sei o quê, que eu não achei essa lei, que essa lei não sei o quê. Gente, não preocupa com a Lei 13.165. Por que, que os editais do CESP anteriores colocaram isso aí? Os editais anteriores colocaram isso aí porque eles saíram em 2015, 16, 17, logo após essa lei. Então, na época, era novidade, entendeu? Na época, era novidade. Nossa, lei aqui, a nova reforma eleitoral que mudou um bocado de coisa aqui, ali e tal. Então, os digitais para falar, nós estamos cientes do que está acontecendo, vamos cobrar essa lei. Cobrar a lei separada. Mas quando você estuda a lei 9.504/97, essa lei já está alterada pela lei 13.165. Quando você estuda, estuda o Código Eleitoral, o Código já está alterado por essa lei. Você não precisa parar e pegar essa lei para estudar, não precisa. Essa lei não. Só estudar as outras leis, automaticamente elas já estão alteradas pela Lei 13.165. Então, não se preocupe. Tá? Essa lei aí já. Inclusive, vários artigos dessa lei já foi revogado de novo. <laughs> é o bagunço nada né? Prestação de contas partidárias, isso está onde? Isso está lá na Lei 9096 95, tá? Então, prestação de contas partidárias, lei 9096-95. Tá? Que lei é essa? Lei. Dos partidos políticos. Lei 9096-95, que é a lei dos partidos políticos. Percebam aí, gente, né, que aqui ó, a banca cobra ó, a lei dos partidos políticos. Mas aqui ela cobra disposições preliminares e filiação partidária. Basicamente é o que? É do artigo 1 ao 22A. Então, do artigo 1o ao 22A, em relação à lei 9096-95, você tem que estudar. Não tem para onde correr. Essa parte é a parte que cai, independentemente de qualquer coisa, você vai encontrar isso lá, né? Então pode estudar sem medo de ser feliz. Ah, professor, e eu vou precisar estudar essa parte também que trata da prestação de contas partidárias? Vai! Então você começa a estudar ali no artigo 30 da Lei 996-95 e vai até o 37A. Aqui, ó. Artigo 30 ao 37A que trata da prestação de contas em relação aos partidos políticos, viu? E temos também as prestações de contas de campanha. Prestações de contas de campanha, gente, está onde? Lá na lei 9504/97. Prestação de contas de campanha é outra coisa, não tem nada a ver aí com prestação de contas partidárias. Prestação de contas de campanha começa no artigo 28 da lei 9504/97. Prestação de contas anual é lá na outra lei, dos partidos políticos, viu? Então, aqui até o artigo 35. Então, do artigo 28 ao artigo 35. Prestação de contas de campanha. Até aproveitando o gancho aqui, para te explicar um pouquinho melhor, qual que é a diferença aí, dessas duas situações aí. Ó, a diferença aqui, gente, é o seguinte. Todo ano, os partidos políticos, independentemente de estar acontecendo a eleição ou não, isso não interessa, todo ano o partido político, ele tem que prestar contas. Por quê? Porque o partido político, ele recebe recursos públicos para se manter. Ele recebe recursos do fundo partidário, que você já estudou. O partido recebe recurso do fundo especial de financiamento de campanha e tem diferença entre eles. Está aqui, né? Já vou falar um pouquinho. O fundo partidário, ele tem base prevista lá na lei 9096/95. O fundo partidário ele é repassado mensalmente para os partidos. fala do o décimo, né? Todo mês, o Diretório Nacional do Partido Político recebe uma bolada para é, custear as suas despesas. Dentro do que a Lei 9096-95 estabelece. Quando eu falo custear as despesas, é pagar funcionário, conta de água, de luz e outras coisinhas mais que envolvem aí as operações do partido político. Investir na, na difu, difusão né, dos valores do partido, das, dos ideais do partido, das manifestações partidárias e por aí vai. Esse é o fundo partidário. Todo mês o partido recebe uma bolada, independentemente de eleição, não. Então, todo ano o partido precisa prestar contas. Até o dia 30 de junho de 2024, independentemente de eleição, né, isso, isso acontece todo ano, o partido tem que prestar contas em relação ao que ele arrecadou e gastou no ano passado. Então ele vai apresentar isso pelo sistema, né, que é o SPCA, SPCA Web, que é o nosso sistema de prestação de contas anuais, ele vai mandar e nós vamos analisar. Quem faz isso geralmente é o analista, né, que é o analista de contas. Então eu vou chegar lá, vou abrir o sistema, né, e geralmente quando eles mandam pelo sistema de prestação de contas, né, que é o sistema online, sistema web, isso vai diretamente para o PJE também, o PJE é o nosso sistema de processos judiciais, porque a prestação de contas é um processo judicial, isso cai em prova, né? A prestação de contas é um processo judicial, não é um processo administrativo. Então se abre um processo judicial lá no PJE, que é o nosso sistema de tramitação de processos judiciais. Aí lá no PJE, eu vou fazer aquela análise, consultando o sistema com as informações que o partido mandou. Então todo ano, até o dia 30 de junho, independentemente de eleição ou não. Agora, quando tem eleição. O partido recebe recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. O próprio nome já diz. Aquele dinheirinho é para financiar as campanhas eleitorais dos candidatos. Olha que beleza. Financiar as campanhas eleitorais do candidato. E aí, terminou a eleição em regra, né, até 30 dias antes de eleição, depois das eleições, os partidos têm que apresentar contas do que eles receberam e do que gastaram. Não gastamos o dinheiro todo do fundo especial de financiamento de campanha. Devolve, não gastou, tem que devolver para os cofres públicos. Dificilmente tem devolução, né? Dificilmente tem devolução, mas não gastou, tem que devolver. Então são duas situações diferentes. Então aqui, os editais anteriores pediram tanto as regras de prestação de contas partidária, que estão na lei 9096/95, quanto as regras de prestação de contas de campanha, lei 9504/97. Então pediram os dois tópicos. Então, gente, basicamente para técnico, o que foi cobrado nos concursos anteriores foi isso aí, tá? Nada além disso aí. Basicamente isso aí. E ponto final. Agora, eu acho difícil, eu acho difícil cobrarem somente esses tópicos aqui. O, o último concurso que foi feito, não o último não, foi o penúltimo, se não me engano, né? É, agora em outubro do ano passado, foi feito o concurso do TRT de Santa Catarina. E já foi feito exigindo-se nível superior para o cargo de técnico. Gente, quem fez, não sei se alguém que fez o concurso TRT e Santa Catarina, a prova veio lascando. A prova de técnico, ela veio mais difícil do que a de analista. Não sei se foi coincidência, porque até então, nas provas de técnico, e, e detalhe, né, a prova lá do TRT foi feita pela FCC, que em tese é uma banca meio copiou e colou, a banquinha mais lei seca, uma questãozinha mais light, digamos assim. E a FCC veio arrebentando. Vai cobrar jurisprudência, súmula e por aí vai. Então a banca veio lascando nesse concurso do TRT. Não sei se foi coincidência, né? Mas a gente percebeu que o nível da prova de técnico subiu muito. Foi o primeiro concurso do pós nível superior para técnico. Então por isso que eu estou dizendo que talvez a gente encontre uma prova um pouco mais difícil. Nesse concurso do TSE para o cargo de técnico. E talvez um edital muito parecido com os editais anteriores de analista, que não foram editais bobinhos, né? Analista, gente, a banca cobra tudo, sem exceção. E quando é o CESP Sebrasp, quem vai fazer o, o concurso para o cargo de analista tem que ter uma preocupação extra. Qual é a preocupação extra? Prova discursiva. Não estou dizendo aqui que a prova é discursiva, é um bicho de sete cabeças, nossa senhora, é difícil demais, blá, blá, blá. Cara, eu quando passei, eu, eu praticamente gabaritei, eu errei uma questão, uma, agora estou indo, se foram uma ou duas questões na prova. Foi a FCC que fez meu concurso. Eu errei duas questões, acho que foram duas. Duas questões. Eu praticamente gabaritei, poxa. 97% de acerto, 96, uma coisa assim, né? Então eu arrebentei. Só que eu fui mal na redação, cara. Mas eu fui mal, não é porque eu sou ruim de redação, não. É porque a banca também pisou, né? Pisou. A banca tropeçou na correção, digamos assim, né? E eu, muito vacilão, não entrei com recurso. Você <laughs> viu, moço? Assim. Ah, Deus sabe o que faz. Não, Deus sabe o que faz, esse é fato. Não entrei nem com recurso. ah, fiquei puto, né? Que, meu, vou largar esse negócio, não é possível, blá, blá, aquela história toda, né? E aí, nem entrei com recurso. Mas, assim, por pouco, né? Eu não ia espirrar por causa da redação. Na discursiva, né? Então não é que a discursiva é difícil, é porque, assim, se você vai muito bem na objetiva, cara, para você chegar e assinar seu termo de posse, é importante que você vá também muito bem na discursiva. É, é, gente, são duas provas idênticas, tá? São duas provas ali que vão pelo mesmo caminho. Idênticas né? de que eu falo assim, em termos de produtividade, você tem que ter a produtividade idêntica. Foi bem na, na objetiva, vai bem na discursiva, que é esse filho dos primeiros lugares. Acabou. Agora, se mal na objetiva e bem na discursiva, ou vice-versa, Provavelmente você vai ficar de fora, se só se tiver muita sorte. Então, cuidado com isso. E veja, tem muita gente me perguntando, né? Isso é o momento de a gente conversar também. Ah, e esse negócio de prova de título? Eu estou muito preocupado porque eu não tenho título nenhum, nem pós-graduação até, informei em direito, conheci para concurso, blá blá blá. Gente, é o seguinte: não vai ter redação para técnico. Só deixar bem claro aqui, da tá, gente? Para técnico não tem redação, não tem discursiva. Para técnico não, só para analista. E para deixar claro, Prova de títulos também é só para analista. Para técnico, não. Isso pode mudar o edital? Pode. Pode ser edital nem traga prova de, é, discursiva. Desculpa, desculpa. Pode ser edital nem traga prova de, tec, é, prova de título mais. Mas, a princípio, o termo de referência está constando, né? Então, é, eu não vejo, eu não vejo é, essa possibilidade, essa necessidade de você ficar se preocupando com prova de título, sinceramente. Só que, se você não tem títulos, é melhor você se dedicar... Uns 10% a 15% a mais <laughs> na sua preparação, fazendo o que você precisa fazer, aumentando os percentuais de acertos, do que você dedicar esse tempo a fazer uma pós-graduação, não sei o que lá. Gente, é muito melhor. Sinceramente. Sinceramente. Então, não tem título, porque título, a pontuação vai ser pequena, você vai ver. Vai pouco. É como se fosse no máximo, as três questões essas. No máximo. Se o cara tiver tudo, doutorado, é como se ele ganhasse as três questões a mais. De peso 1, um, por exemplo. tá? Eu falo peso 1 um porque a gente não sabe também... Se nessa prova a gente vai ter diferenciação de peso, né? Por quê? Porque nos concursos anteriores, a disciplina de conhecimentos básicos ou gerais tinha um peso 1. Que conhecimento básico geral, português, informática, ética, norma de servidores, regimento interno. Isso costumou, é, costumava ter peso 1. Um, porque tinha uma resolução do TSE, que era a resolução 23391 de 2013, que falava que essas disciplinas tinham peso 1. Um, um. Em contrapartida das outras disciplinas, que são conhecimento específico, tinham peso 3, cara. 3. Então, olha só. Você tem uma disciplina que vale peso 3, as outras valem peso 1, um, gente. Tem que ser um estudo muito bem diferenciado, tem que ser um estudo muito, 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 muito bem focado, porque senão você se perde completamente. Você erra três questões de peso 3, você está doendo que você errar metade da prova de peso 1. Um, um. Entendeu o raciocínio? Mas a gente não sabe se nesse concurso vai ter a diferenciação de peso, peso 3 e peso 1. Um. Eu até acho que não. Eu até acho que não vai ter essa diferenciação de peso, tá? Peso 3, peso 1, eu acho que não. Porque a nova resolução não fala nada disso. A nova resolução não fala nada disso. Se a nova resolução não fala nada disso, na minha cabeça não tem muito porquê a gente ter é, essa diferenciação de pesos, tá? Então, só para deixar bem claro, gente, ó, isso aqui, ó, que eu trouxe para você, é o mínimo do mínimo do mínimo do mínimo do mínimo que você precisa estudar. Tá? É o mínimo do mínimo. Beleza? É o mínimo do mínimo. Então, cuidado com esse detalhe. Fechou? Eu vou estudar só isso? Eu não estudaria só isso. Eu não estudaria só isso. Agora, se você está começando agora, né, e o nosso objetivo aqui é realmente explicar para quem está começando direito eleitoral do zero, eu também não estudaria neste momento todo o conteúdo de direito eleitoral, porque eu não vejo necessidade de estudar todo o conteúdo de eleitoral agora. Tá bom? Vamos analisar o que, que você precisaria estudar para analista, por exemplo? Vamos analisar aqui analista judiciário da área administrativa e analista judiciário da área judiciária. Geralmente, o que o CESP faz? Quando é analista, o CESP cobra o mesmo conteúdo, tá? Quando é analista, o CESP cobra o mesmo conteúdo, tanto para a área judiciária quanto para a área administrativa. Geralmente não tem diferenciação. E aí, gente, é basicamente tudo do direito eleitoral. Deixa eu te mostrar aqui o que, que significa esse tudo. Vamos lá. Olha só. Noções de direito eleitoral para analista. O que, que significa noções? Primeiro, Lei 4.737, que é o Código Eleitoral. Aí cobra órgãos da justiça eleitoral, né? Aí vem TSE, TRS, juiz eleitoral, junta eleitoral, composição, competência e atribuições. Ou seja, aquela parte ali do artigo 12 ao 41. Do 12 ao 41. Tá bem? Depois vem. Alistamento eleitoral. Gente, essa parte do alistamento eleitoral aqui, que o CESP está cobrando, é uma parte que envolve o que? Que envolve a resolução 23659. Quer dizer, o que está escrito aqui, ó, com todas as letras, aqui, ó, com todas as letras, termina aqui, é a parte do código eleitoral. Tá? É a parte do código eleitoral que trata desses assuntos. Entretanto, hoje. Nós vamos focar o nosso estudo na resolução 23.659. Deixa para estudar esses artigos depois, se vierem no edital. Então, resolução 23.659. Depois o CESP cobre um outro tópico que é elegibilidade, ou seja, conceito e condições. Isso aqui são aquela, aqueles requisitos básicos que estão lá no artigo 14, parágrafo 3, você lembra? Condições de elegibilidade? O que, que seriam essas condições de elegibilidade? Ah, que é aquilo que a Constituição diz, né? Para disputar um cargo eletivo tem que ser necessário observar as seguintes condições: é, filiação partidária, domicílio eleitoral, é, críticas e obrigações eleitorais, nacionalidade brasileira e outras coisinhas mais. É aquilo ali, coisinha bem básica. Só que na sequência vem aqui, ó, a inelegibilidade, ou seja, Lei Complementar 64-90. Então quando fala Lei Complementar 64-90, você tem que estudar na íntegra. A lei das inelegibilidades. Porque, do jeito que o SESP colocou aqui, não tem ponto onde correr, gente. Tem que estudar tudo. Tem que estudar tudo. Não tem que falar assim, não, vou estudar só isso. Não tem como, cara. Não tem como. Tem que estudar tudo. Deixa eu até colocar aqui, ó. Lei Complementar 64-90. Tá bom? Agora, continuando aqui. Partidos políticos. Tem que estudar também. Aí você vai estudar a Lei 9096 e a parte da Constituição. Aqui também, gente, é tudo. O CESP veio colocando separadinho, mas é tudo, tá? É tudo. Não tem muito o que falar aqui. Aí vem, ó, eleições conforme o Código Eleitoral e a Lei 9.594, 504 97. Rapaz, aqui complica. Aqui eu vou te falar, viu? Aqui o CESP pegou pesado. Por quê? Porque lei das eleições é uma coisa. Eleições é outra. Aí, gente, aí é triste. Por que, que aí é triste? Porque é o seguinte, se você estuda eleitoral mais tempo, você sabe que a Lei 9504-97, apesar de ser uma lei relativamente grande, né? Pra eleitoral, é uma lei grande comparando com as outras, né? Mas assim, é um conteúdo bem mastigável, bem levinho, você vai lendo, vai entendendo tal, um detalhezinho aqui e tal, beleza. Agora, do jeito que o CESP colocou aqui, conforme o código e a lei 9504. Ou seja, podem cair todos aqueles dispositivos lá do Código Eleitoral que também tratam das eleições. Aí complica, cara. Aí complica. Por que complica? Porque existem vários dispositivos no Código Eleitoral que já foram tacitamente revogados, não foram recepcionados pelo texto da Constituição e outras complicações a mais. Dispositivos que já que, que não estão sendo mais aplicáveis. Gente, é uma coisa meio Bagunçada o código eleitoral. E aí você vai ver que a lei 9.504/97 vai falar uma coisa, o código eleitoral vai falar outra. Esse é um grande problema. E fica muito difícil você saber o que a banca está pedindo. Lógico, né? Conforme a lei 9.504, beleza, então não tem muita conversa. Tenho que saber o que está escrito na lei 9.504. Nos termos do código eleitoral brasileiro, então beleza, tem que saber o que está no código. O problema é você conseguir memorizar isso. Especialmente quando o código fala uma coisa e a lei fala outra. E são informações que aparentemente se chocam. Então você vai ter que ter muita resiliência para conseguir estudar isso de forma separada. Não estou dizendo que o CESP vai reproduzir esse edital aqui no concurso unificado, para analista. Mas tem boas chances. Geralmente a banca tem preguiça, está né? meio corrido. né? Então se a banca está com preguiça, meio corrida, ela pá, copia e cola. Porque é um edital completão, né? então ela pode copiar e colar. Então... Eu, particularmente, eu, eu sinceramente, eu não estudaria, neste momento, nem para analista, esses tópicos que envolvem o código eleitoral. Eu não estudaria, não. estudaria, não. Essa parte de eleição, não, não estudaria, não. Sinceramente, eu não estudaria. Porque isso pode mais atrapalhar do que ajudar. Então, eu não estudaria. Eu deixaria para estudar depois que o edital for publicado. Eu acho que vai ser é a melhor alternativa, tá? Deixa para estudar depois que o edital for publicado, porque aí você vai saber o que fazer lá na frente. Porque você já vai ter estudado a Lei 9.504. Porque a Lei 9504 ela é certa. Não tem como não cair para a isso Foi uma tragédia, não tem como não cair. Então, foca na Lei 9504-97. E aí, depois, que sai o edital, se tiver alguma referência, tá bom? Se tiver alguma referência ao código, aí você volta estudando o código e fazendo um paralelo entre a Lei 9504 e o código eleitoral. Na minha opinião, esse é o melhor caminho para você não perder tempo. Ficar se matando em estudar um conteúdo, talvez, nem venha na prova. Então, tudo isso aqui, gente, ó. Basicamente os tópicos que foram colocados aqui é código eleitoral, basicamente é código eleitoral, fechou? E é muita coisa, ó. tudo isso aqui, gente, código eleitoral, ó. código eleitoral, tudo código eleitoral. Aí quando chega aqui, ó, é fornecimento gratuito de transporte em dia de eleição a eleitores residentes, na, na aqui, ó. aqui já é o que? Aqui já é lei 6091 barra 74. Então, Lei 6.091 barra 74. Fechou? Então aqui já é Lei 6.091 barra 74. Aí vem de novo aqui a Lei 13.165. Nós já vimos aí que o texto dela separado. E aí vem prestação de contas, de campanha, prestação de contas eleitorais. Ah, mas isso já não está lá atrás na Lei 9096? Tá, tá, né? Mas o CES foi cobrou de novo. É um edital meio bagunçado. É o um edital meio bagunçado. É disso aí para pior. É disso aí para pior, viu? <laughs> então, aqui é só você entender, né? Basicamente, o que pode vir. Beleza? Então, muita atenção, porque se o CESP copiar e colar, pode vir algo parecido com isso aqui. Então, aqui é só você ter uma noção do que você vai estudar. Mas, gente, eu, para analista, já estaria estudando tudo. Não tem esse negócio de vou estudar isso, não vou estudar aquilo. Tudo assim. Os tópicos básicos, né? Já estudaria tudo. Porque a tendência é que venha. É um edital bem mais completo do que os editais anteriores. Tanto para técnico quanto para analista. Então, cuidado com esses pequenos detalhes. Fechou? Agora respondendo a pergunta, né? Que a galera me, pergunta, me faz com muita frequência. Só respondendo aí de novo. Ah, então o edital sai em fevereiro mesmo? Gente, não, não sabemos. A previsão é que o edital sai em fevereiro. A previsão. Mas lembra que primeiro foi escolhida a FGV, depois a FGV foi trocada pelo CESPEBRASP, lembra dessa, dessa, desse negócio desse detalhezinho aí? Isso atrasou um pouquinho o cronograma. Em alguns dias ali, talvez uma semana e meia, duas semanas, né? Então isso atrasou um pouquinho o cronograma. Da mesma forma, pode ser que isso atrase também um pouquinho a publicação do edital. Mas se né, realmente atrasar um pouquinho a publicação do edital... Não passa de março, muito difícil. Não passa de março, tá? Vai ser muito difícil passar do mês de março. Muito difícil. E aí, se for do mês de março, eu acredito em provas em junho. Se atrasar, tá? Não estou dizendo que vai atrasar, não. Se atrasar, provas em junho, porque para maio fica muito, muito em cima, né? Muito em cima. Agora, é, ah, esse edital vai sair ano que vem. Com o Augusto é, hoje em Gente, é difícil aí, eu acho. <laughs> e a galera. Gente, tem, tem uma galera testando tá para esse concurso aí até tempos, gente. Há tempos. É porque tem muita gente começando agora, né? Mas tem uma galera que já está, ó, há tempos estudando. Então, deixar esse edital para depois eu acho muito difícil de acontecer. Muito difícil mesmo. Tá bem? E nomeações esse ano, viu? A expectativa é que as nomeações já aconteçam esse ano. Já aconteçam esse ano. Então é. Se, ficar, se permanecer aquele cronograma oficial, essa oficial, na verdade, né? De edital em fevereiro, provas em maio, edital em fevereiro, provas em maio. Então, eu já acredito, eu já acredito que nós vamos ter nomeações em agosto. E talvez na primeira ou segunda semana de agosto. Gente, por quê? Ou oh, vocês não têm noção do quanto o bicho pega. Vocês não têm noção do quanto o bicho pega na justiça eleitoral em ano de eleição. Especialmente nesse ano, por quê? Porque nós vamos ter eleição, gente, municipal. E o bicho pega dobrado em eleição municipal. Porque eleição municipal, é, o pau quebra no interior. Então, por exemplo, lá onde eu trabalho, é uma cidadezinha com 22 mil habitantes. Só que nós fazemos duas eleições. Fazemos a eleição de uma cidade com 22 mil habitantes e numa outra cidade com 12 mil, 13 mil, salvo engano. Então a gente faz duas eleições ao mesmo tempo. Só que tem zonas eleitorais que fazem muito mais do que. Três, quatro, cinco eleições ao mesmo tempo. Então, o bicho pega. Né? Quando é eleição para governador, deputado, senador, presidente, nos cartórios eleitorais do interior, o bicho pega só em relação à eleição em si, que é o dia de, de fazer, ah, dar carga na urna, fazer conferência da urna eletrônica, as coisas todas, né? Que dá trabalho, mas é uma coisa assim, que, que vai investir um, um tempo bem menor. Agora, quando é eleição municipal, a gente tem que fiscalizar a propaganda eleitoral tem que analisar processo de registro de candidatura, depois tem que analisar e julgar lá os, as prestações de contas. Nossa senhora, dá trabalho que você não tem ideia. É bem complexo mesmo. Então, vocês já vou entrar assim, no meio do furacão. Já vou entrar com... Quando bateu o final do ano, falou: ó, minha credencial é essa aqui, ó, já está batizada como eleição municipal. Porque a gente só fala que o cabo é batizado na Justiça Federal se já participou de alguma eleição municipal no interior. Aí ele é batizado. Ficou na sede lá, no ar-condicionado, só... É o tudo bom aqui da corregedoria, não sei o quê, blá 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 blá. Ah, isso aí ainda tem que pegar e ralar a barriga lá no, no balcão para atender os representantes de partido, atender eleitor, para entender o que, que é a raiz, direito eleitoral, raiz lá na fonte mesmo, viu? Tá vendo, cara? Tá vendo. Todas as funções lá são importantes, né? Mas no é, interior o pau quebra mesmo, tá bom? Dando um passinho extra, é o seguinte: que muita gente me pergunta, né, professor, qual que é a melhor forma de estudar o direito eleitoral? Bom. Existem várias formas de estudar o direito eleitoral. Se esse concurso fosse organizado pela Fundação Carlos Chagas, por exemplo, uma boa forma, para aqueles que têm facilidade, seria pegar o texto da lei e fazer a leitura. É, vou estudar completamente pelo texto da lei, vou pegar o código eleitoral, vou ler, lei 9504 e vou ler. Cara, seria muito bom se fosse a FCC. Mas como a banca organizadora é o CESP Sebrasp, é não dá para a gente ir só por esse caminho, não. É, o CESP Sebrasp, em vários momentos, costuma se aprofundar um pouquinho. E mais agora, né, que o técnico é nível superior, o nível da prova deve subir também. Então não dá para ficar ali só naquele conteúdozinho bobinho da Lei Seca. A Lei Seca é uma das estratégias de estudo. Então, como é que você pode estudar esse conteúdo de eleitoral? Gente, basicamente é isso aqui, ó. Basicamente é isso aqui. Você pode estudar pela leitura do PDF. O PDF né, é o conteúdo mais completo. Então o PDF é o conteúdo mais completo. Então você pode pegar o PDF aqui do estratégia e fazer a leitura dele. Pá, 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 pá. Beleza. Material completinho, vai lá, vai lendo. Tem que ter muita atenção, por quê? Porque o PDF ele é muito completo. Ele vai te dar tudo o que você precisa. Pô, fechei o PDF. Cara, se você realmente tá com a memorização em dia, então você vai arrebentar. Está com a em dia? Tudo que você precisa está lá. Mas isso vai te exigir um pouquinho mais de tempo. Então você precisa organizar o seu tempo. Porque você não tem que estudar só eleitoral. É a mais importante? É. Mas você tem que estudar também outras disciplinas. Não adianta você ir muito bem em eleitoral e não ir bem em condicional. Por quê? Porque condicional pode te reprovar. Né? Não, vamos passar esse cabra aqui porque ele arrebentou em eleitoral. Mas esse, sei lá errou metade das questões de condicional isso pode te reprovar vai adiantar nada então esse é um detalhe que você tem que se atentar tem que ficar esperto tem que ficar esperta então o PDF eu particularmente gosto muito do PDF eu acho ele muito completo né especialmente os PDFs que vocês vão ver que no estratégia são muito completos então cara se organize e é uma fonte vídeo aula é a segunda forma que você pode estudar né o material agora vamos lá é, detalhe importante aqui. Vídeo aula sempre é o meio mais didático. É o meio, digamos assim, que é mais fácil você entender o que o professor está falando. E se o professor tem muita experiência, né, tem muita didática, fica mais fácil ainda entender. Então você viu o professor explicando, você está doido, cara, Eu gostei demais, cara. Essa mulher ceda, é entende demais da assunto? tô entendendo tudo. Tá, beleza, entender tudo é o primeiro passo, porque não basta você entender tudo, você tem que entender tudo e tem que lembrar tudo, <laughs> porque o problema é esse. Entende tudo, aí vai na prova, oh meu Deus do céu, não estou lembrando aqui o que ela falou, eu lembro que ela falou um negócio desse na aula, não estou lembrando. Gente, não adianta nada. Então, a maioria das pessoas não sabe estudar por videoaula, fica ali, né, anotando tudo que o professor está falando, sem exceção, né, e a pessoa nem leu o que ela anotou, nem leu o que ela anotou. E esse é o desafio. É mais didático? É. Mas os PDFs são mais completos e te força a, pelo menos, destacar os pontos mais importantes, fazer um resuminho ali dos tópicos que são mais, mais cruciais para a prova. Então, esse é o diferencial. Vídeo aula. Você precisa aprender a estudar por vídeo aula. Você tem que ter um aprendizado mais ativo, se envolvendo com a vídeo aula, dando uma pausa, anotando, fazendo assimilação do conteúdo. Para quem sabe fazer isso, cara, é uma mão na roda. Agora, cuidado, gente, não estuda os dois ao mesmo tempo, não. A não ser que você tenha 12 horas de estudos por dia e já esteja assim, né, lá na frente em relação ao conteúdo, porque estudar o PDF mais vídeo aula é no mínimo 12 horas de estudos por dia que você deve ter, porque não faz sentido. Escolhe um e manda bala. Porque os dois, aí vai ter que ter tempo com borra, porque senão você não vai sair do lugar. Como que eu uso a lei seca? Bom, é o que eu estava dizendo. Se fosse um FCC da vida, dava para ir pela lei seca. Vou, isso dá só pela lei seca? Beleza, mas o CESP não aconselho. Mas não aconselho para a maioria. Eu não aconselho para a maioria. Porque para a maioria? Porque tem algumas pessoas que são acima da média. Algumas pessoas que tiveram uma boa formação, não foi meu caso. <laughs> eu estudei minha vida, inteira em escola pública, já fui reprovado lá na sétima série, faculdade, passei com a média em quase tudo, né, fui empurrado, mais ou menos por aí. Não é Eu, eu Fabiano, não era isso acima da média. Mas tem uma galera que é, é né, uma galera mais privilegiada. Então, sabe estudar, né, sempre tiveram o hábito de leitura. Então essa galera pega às vezes o texto da lei... Cara, e vai lendo e vai entendendo tudo. Nem precisa passar por um PDF com a vídeo aula. Essa galera que vai lendo e vai entendendo e vai conseguindo memorizar, cara, vai com Deus. Pega a lei seca e toca o terror. Se você tiver alguma dúvida, aí você pode consultar o PDF. ali é, a lei seca aqui tá com uma dúvida, cadê que eu não tô entendendo aqui, ó. É, você vai lá e lê a lei seca e lê o PDF, tira a dúvida e volta. Entendido? Porque, cara, se você for abaixo da média como eu era, ou na médiazinha ali, a gente tem que esforçar um pouquinho a mais do que a média. Não tem jeito. é Isso eu acho que é um ponto que a gente tem que ter muita consciência, né? Porque eu, eu ralei muito? Ralei. Mas é porque eu estava tentando... Primeiro, tinha essa galera que tinha formação especial, né? Uma formação... Pô, escola particular a vida inteira, né? Que os pais estavam em cima ali para estudar, aquela coisa toda. Então essa galera vem num nível muito melhor, né? E a gente, a realidade do Brasil é essa, né? Agora, eu estava aqui, então primeiro eu tinha que me esforçar um pouco mais do que eles para chegar aqui, né? para tentar me igualar a eles, para depois começar a competição. <laughs> tá mais ou menos aí, mais ou menos aí. Mas eu demorei a entender isso, e hoje a gente tem que entender. Né? E as oh, mas esse mundo é muito injusto, porque meu papai e minha mamãe não pagaram escola particular para mim. Eles fizeram o melhor que eles podiam com o que eles tinham em mãos. E acabou, muito obrigado papai. Muito obrigado, mamãe. É parar de chorar, cara, e fazer a nossa parte. É isso aí, gente. Agora nós queremos mudar a nossa vida e a vida da nossa família. Foi isso que eu pensei lá atrás. Cara, que meus pais podiam fazer, eles já fizeram. Já sou adulto, pô. Decidi estar pro concurso, eu tinha, sei lá, tava batendo quase 30 anos. Falei, pô, sou adulto, agora vou dar meus pulos aqui vou me virar. Sei que eu sou um bosta, um zero à esquerda <laughs> em termos de aprendizagem, mas eu vou ter que me virar, vou ter que aprender. Se aquele cabra ali, que é muito mais burro que eu, né? Isso era na minha cabeça na época, né? Aquele cara passou no concurso, ele é muito mais burro que eu. Na minha cabeça, né? Eu conversava com ele e falava assim, não, esse cara aí não tem nada de especial, mais burro que eu. Como é que ele passou e eu não vou passar? Não, não, não. Eu só afronta esse cara passar e eu não passar. É uma afronta a minha inteligência. Aí, pronto, fui estudar e passei. Passei em quatro concursos, pô. É, não é, tem gente que passou em 18, 10, 12, eu passei só em quatro, porque ainda foi suado. Ainda foi suado. Mas passei, cheguei onde eu queria. Entende? E é isso que tem que ter na sua mente a partir de agora. Acabou. Fiz aí, gente. Não tem segredo não, tá? Então se você tiver essa facilidade de estudar pela Lei Seca, vai para Lei Seca. Tranquilo. Mas sempre consultando quando você precisar. E resolver questões, gente, é fundamental. Resolver questões é fundamental. Se você não resolver questões, você não vai passar na prova. Já estou te adiantando. Nossa, é malvado, não. Você não vai passar. Não vai. Só por um milagre. milagre, assim, é um ou outro que acontece a cada trocentos anos. né? Então, tem que resolver questões. Porque quando você está resolvendo questões, quando você resolve questões, você automaticamente está entendendo como a banca cobra aquele conteúdo na prova. Quando você resolve questões, você está entendendo de que forma você consegue se aprofundar. Porque às vezes você está estudando a sua teoria e em um assuntozinho passou batido. Aí você está resolvendo questões. Nossa, esse assunto aqui. Engraçado. Eu não vi ali, né? Eu não vi ali esse negócio do meu material. Se eu não vi no meu material, eu vou voltar aqui, então eu vou estudar esse conteúdo aqui. Beleza. Então, para isso que servem questões. Então, gente, resolver questões é fundamental. Não tem como você passar num concurso desse nível sem resolver questões. Você precisa treinar. Não estou falando de simulados, não, tá? Não estou falando de resolver simulado. Eu estou falando de resolver questões. Fazer simulado é outra história. Questões é outra pegada. Questão é o dia a dia, cara. Ó, acabei de estudar a aula 3 de direito eleitoral, sei lá, que é sobre competências da justiça eleitoral. Se eu acabei de estudar a aula sobre competências da justiça eleitoral, automaticamente eu vou resolver questões depois, né, na sequência, para eu saber como é que foi o nível de aprendizagem que eu tive. Pô, aprendi esse negócio mesmo, mas não aprendi. E ó, vou te dar uma dica aqui, gente. Vê se eu tenho, vamos, vamos analisar aqui, ver se faz sentido. Olha só. Eu acabei de pegar a aula 3 do PDF. E a aula 3 fala sobre o quê? Fala sobre, um exemplo, partidos políticos. A aula 3 fala sobre partidos políticos. Eu acabei de ler a aula 3. Ali tudinho. Sei lá, 70 páginas de teoria, de tudo. Num, numa sentada só não, sei lá. Em três sentadas ali de duas horas cada uma, seis horas eu li a aula todinha de partidos políticos. Beleza? Aí agora eu fui resolver uma bateria de questões. Sei lá, fui resolver 50 questões. Dessas 50 questões, eu acertei, sei lá, 30, 60% de acertos. O que, que significa esse percentual de acertos? Acertei 60%. O que, que significa, gente, esse percentual de acertos? O que, que significa isso? Cara, depende do seu nível de maturidade no concurso. Tem gente que olha o percentual de 60% de acertos e fala assim, eu sou um bosta mesmo, eu tenho que desistir de dar desse negócio, bem coxinha falou, eu tenho que desistir desse negócio, não é para mim, vou largar isso. E aí acontece, e acontece. Outras pessoas veem esse percentual horrível de 60% e falam... Rapaz, eu tenho que melhorar demais. Nossa, o que, que eu preciso fazer agora? Vou fazer isso, aquilo e blá, blá. Vou melhorar, cara, porque não tem condição. Estou errando questão demais. Vou melhorar que eu tenho que passar nesse concurso e tal. Beleza. Outras pessoas vão sentar e vão falar assim... pera aí. Hoje eu não vou nem estudar mais. Eu tenho que entender... Onde é que eu estou falhando? Porque não tem condição. Eu acabei de estudar essa aula. Como é que eu acerto somente 60% das questões? Onde é que eu estou falhando? Eu estou falhando. É na leitura que eu não estou conseguindo fazer direito. Estou correndo demais. Estou oh, preocupado porque eu estou atrasado no conteúdo. Tenho que acelerar, tenho que terminar isso. É conteúdo demais. Nossa, eu tenho que agilizar isso aqui e tal. Onde é que eu estou falhando? Onde é que está o gap? Onde é que eu preciso melhorar? Pode ser a negócio da leitura, estou indo muito rápido, estou muito ansioso, ansioso, quero terminar rápido, não estou entendendo muito bem, estou passando para frente. É um exemplo. Segundo, ah, rapaz, o que está acontecendo? É porque, assim, eu não conheço muito de técnica de memorização, sabe? E, assim, eu até eu leio, entendo tudo, eu falo, nossa, esse material aqui é top demais, velho, estou entendendo tudo e tal, mas quando eu chego nas questões, eu leio a questão, eu não consigo me lembrar do conteúdo, não. Aí eu erro tudo, porque eu não consigo lembrar. Ó. Você não consegue lembrar? Então, vai a dica. Provavelmente, você vai precisar primeiro, antes de estudar o próprio eleitoral, o que é a disciplina, estudar sobre memorização. <laughs> é isso aí, ó, não tem jeito. Porque sem memorização, não tem aprovação. Ué, é a base da preparação. É você memorizar um conteúdo para quando chegar na hora da prova, lembrar do conteúdo e acertar a questão. Pô. Não tem como ser diferente. Só que a maioria nunca parou para estudar memorização. O cara vai enfrentar, a pessoa vai enfrentar na frente dela ali, umas 10 mil páginas de PDF para ler, né? e é como se ela fosse para a guerra né? com o bora, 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 vai para a guerra com o Stilling, é a mesma coisa, vai para a guerra dos PDF sem saber memorizar o conteúdo, o que, que vai adiantar? Filho? Vai ser massacrado, vai ser massacrada pelos PDFs, <laughs> especialmente massacrado, massacrado pela lei seca, é a mesma coisa. Você vai enfrentar uma batalha dessa? Pode vir, pode vir que a memorização aqui está ativa. Já sei o que eu preciso fazer. Vou usar a técnica A, B, C, D, vou memorizar esse bagaço todo aí. Pode trazer, pode trazer. É isso aí. Aí para guerra? Tem que estar tá armado. E armado até os dentes, gente. Armado até os dentes. Saber as técnicas de memorização. Conhecer tudo o que você precisa para memorizar o conteúdo. Então, isso é fundamental. Tá? Aqui estou te dando algumas dicas de como você consegue saber se você está evoluindo ou não. Tem muita gente que fica assim: também, né? Esse professor é muito prego, o cara é muito otário. Só tem três meses que eu estou estudando e o cara já quer que eu esteja ali acertando tudo. Ah, então tá, continua no ritmo que você, você acha que eu sou prego e Continua no ritmo que você dá, ué. Da, aí no concurso, no próximo concurso do TRE é de 2028, você vai chegar voando. Mas para esse aí você continua com esse pensamento? Não vai. Ué! A prova é daqui a cinco meses. No máximo cinco meses. Você acha então que nesse ritmo aí você vai fechar o conteúdo todinho? Não, vou fechar todo Depois eu volto estudando de novo para melhorar. Não dá tempo. Não dá tempo. Se o concurso fosse em 2025, aí beleza, né? Vai com calma. Respira fundo, sem estresse. Deus vai ajudar que você vai melhorando um pouquinho. Beleza. Mas hoje não é tem que bater o pé agora e falar, vou aprender essa bagaça agora, pá, e ponto final. Não tem para onde correr, tá bom? Não tem para onde correr. Então, assim é o estudo do direito eleitoral. E, claro, isso repercute também nas outras disciplinas. Mas o eleitoral tem essa peculiaridade, porque quando você estuda pela lei seca, tem muita coisa lá que já não tá sendo aplicável. Não foi recepcionado pela Constituição, muita coisa ali que já é coisa das antigas. Então isso é um grande problema. Por isso que assim, poucas pessoas vão ter condições técnicas de estudar somente pela lei seca. Poucas pessoas, hein, gente, poucas pessoas. A maioria vai ter, vai ter que pegar o PDF. A maioria vai ter que pegar vídeo aula para entender. É assim que funciona, tá? É assim que funciona. Beleza? Tranquilo aí? E vamos lá. Separei alguns tópicos aqui, que são tópicos muito importantes que você tem que levar para a sua preparação como um todo, tá? São tópicos muito, mas muito importantes, importantes mesmo. Gente, primeiro, ó, esse tópicozinho envolvendo aqui princípio da anualidade, antinomia ou anterioridade... Coloquei aqui, gente, porque é o seguinte, as bancas utilizam os mais variados nomes, tá? Esse princípio aqui pode vir como princípio da anualidade, da antinomia ou da anterioridade eleitoral. São muitos nomes diferentes que a gente pode encontrar. Muitos nomes mesmo. Tá bem? Então, nesse caso em específico aqui, ó, esse artigo é praticamente certo na prova. E pode ser cobrado de várias formas, inclusive na discursiva, tá? Inclu não, na discursiva não vai ser uma coisa tão bobinha, né? Vai ser uma coisa mais complexa. Fechou? Só para reforçar contigo aqui, ó. A lei que alterar o processo eleitoral entrará em vigor. Na data de sua publicação. Não se aplicando à eleição que ocorra até um ano da data de sua vigência. Beleza. Agora, o que, que significa isso na prática? Significa o seguinte: se uma determinada lei alterar o processo eleitoral, se uma determinada lei alterar o processo eleitoral, essa lei, para produzir, produzir efeitos na próxima eleição. Ela tem que ser publicada com, no mínimo, um ano e um dia de antecedência. No mínimo, um ano e um dia de antecedência. Um ano e um dia de antecedência. Então, por exemplo, as eleições de 2024. Aqui, ó. Eleições. 2024. As eleições vão acontecer quanto? Em 6 de outubro. Então, 6 de outubro, a gente tem as eleições de 2024. Aí, uma determinada lei foi publicada no dia 7 de outubro de 2023. Dentre outras coisas, essa lei alterou uma série de dispositivos do Código. Da lei 9.504/97 e de outras leis eleitorais, tá? Várias. Então, essa lei foi publicada em 7 de outubro de 2023. Pergunta, essa lei X, essa lei X, que foi publicada em 7 de outubro de 2023. Espera aí, voltando aqui. Peraí, peraí, eu vou aprender isso aqui. Aí, cor da, ah, codatinho isso aqui, ó. Tum, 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 aí, ó. Essa lei já vai ser eficaz nas eleições de 2024? Não. Essa lei não vai ser eficaz nas eleições de 2024. Não vai ser. Por quê? Não é isso? Vai ser sim, gente. Ah, aqui não vai o quê? Caiu na pegadinha do malandro. Gente, olha só. Vai ser ou não vai ser? Vai ser ou não vai ser? Gente, presta atenção, isso aqui é certo na prova, hein? Ó! Um ano mais um dia antes. Um ano mais um dia antes. Então, se essa lei foi publicada no dia 6 de outubro de 2023, 6, tá? Aqui tá 7, né? Fala 6. Se for 6, não se aplica. Se for 7, não se aplica. Se for 8 de outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, não se aplica. Para ela ser eficaz nas eleições de 24, tem que ter sido publicada pelo menos dia 5 de outubro. Ou seja, um ano e um dia antes. Então, até o dia 5 de outubro, ela tinha que ter sido publicada. Ok? Até o dia 5 de outubro. Dia 6, dia 7 em diante, já era. Fechou? Esse é o princípio da anualidade, antinomia ou Anterioridade eleitoral que você vai encontrar em prova. Agora é lógico, né? Às vezes você vai se deparar com alguns detalhes um pouco mais complexos, né? Às vezes a banca vai te perguntar se as decisões do Supremo Tribunal Federal se inserem no princípio da anualidade eleitoral. Se as decisões do TSE se inserem e devem respeitar o princípio da anualidade. Inserem-se também deve respeitar. Então, se o TSE proferir uma decisão, se o TSE proferir uma decisão que vai repercutir diretamente, tá? Repercutir diretamente, eu estou falando diretamente nas eleições, no processo eleitoral, então essa decisão também vai ter que respeitar o princípio da anualidade eleitoral, independentemente de qual seja o contexto da decisão. Então, não é somente e exatamente a lei. Nós temos outros pretextos também, algumas tá? situações também que tem que respeitar o princípio da anualidade eleitoral. Agora, vou avançar mais um pouquinho contigo aqui, porque é o seguinte, um tópico que cai demais em prova, e você já está certo uma questão ou duas na prova, é sobre organização da Justiça Eleitoral, tá? Organização da Justiça Eleitoral. Vamos lá. Cadê? Cadê, cadê? É, isso aqui, ó. Organização da Justiça Eleitoral. Só que é um detalhe importante aqui. Antes de eu te explicar alguns detalhes aqui, eu quero só te esclarecer algumas nomenclaturas. Que às vezes você vai estudar e você não vai encontrar explicação sobre essas nomenclaturas. Porque geralmente a galera que não trabalha na Justiça Eleitoral acaba se confundindo, tá? Com isso aqui. Então, até a gente que é da Justiça Eleitoral, em alguns momentos, fala: Nossa senhora, mas isso aqui é isso aqui e tal, acaba se confundindo. Então, eu quero explicar, porque quando você entende essas nomenclaturas, dificilmente você vai cair numa pegadinha da banca. Dificilmente. E a banca é maldosa. Ela pode fazer alguma pegadinha nesse sentido. Então, aqui é o seguinte: primeira coisa. Quando você ler uma questão de prova que utiliza a expressão circunscrição eleitoral, circunscrição eleitoral, deixa eu escrever isso aqui: aqui ó. Circunscrição eleitoral, gente, circunscrição eleitoral é a área equivalente à jurisdição de um tribunal regional eleitoral. Essa é a regra, tá? Essa é a regra. Jurisdição do TRE. Essa é a regra, tá bom? Então, qual que é a jurisdição do TRE de Minas? Qual é a jurisdição do TRE de Minas Gerais? O estado de Minas Gerais. Qual é a circunscrição eleitoral do, do, do TRE da Bahia? O estado da Bahia. Quando o TRE da Bahia profere uma decisão, essa decisão é válida em todo o estado da Bahia. Simples assim. A decisão é válida em todo o estado da Bahia. Simples assim em todo o estado da Bahia. Isso é circunscrição eleitoral, todo o estado da Bahia. Agora, não confunda circunscrição eleitoral com zona eleitoral, é outra coisa. Que ó, zona eleitoral. É a jurisdição do juiz. Então, zona eleitoral é a jurisdição do juiz, tá? Jurisdição do juiz. O que, que é isso? Jurisdição do juiz. É muito simples. Gente, zona eleitoral é aquela área em que o juiz vai tomar uma decisão e a decisão tem que ser respeitada. Naquela área ali, naquela área específica ali, a decisão do juiz tem que ser respeitada porque ele tem competência para tal. É, te dar um exemplo aqui. E aí agora aqui que a galera começa a se confundir as bolas. Olha só, gente. Eu trabalhei numa cidade chamada Avaré, que fica no interior de São Paulo. Quando eu passei no concurso, eu passei para é, o Terré de São Paulo. Hoje eu trabalho em Minas. Tá? Eu fiquei 11 meses em São Paulo, depois voltei para Minas. Fiz uma remoção permuta para Minas. Então olha só. Eu não tenho certeza se ainda é assim, mas quando eu trabalhava em Avaré... Só tínhamos uma zona eleitoral atendendo ao município de Avaré. Tinha até uma outra... Engraçado que ela tinha uma situação peculiar. Tinha duas zonas em Avaré. Duas. Só que uma ficava em Avaré, mas atendia municípios fora de Avaré. Itaim, Itaí, uma coisa assim. E outros municípios lá pertinho. Interessante. Serqueira César, um negócio assim. Então, a sede era em Avaré, mas ela não atendia os eleitores de Avaré. Não sei se hoje já mudou. Mas na época ela não atendia os eleitores de Avaré. Hoje já mudou porque... Os cartões eleitorais em regra atendem eleitores de, outros, de, outros, de outras zonas também, né? Mas só para você entender o que é a zona. Então, é, eu, eu trabalhava em Avaré, cidades do interior de São Paulo, ali na região de Bauru Botucatu ali. E aí só tinha uma zona, e todos os eleitores daquela cidade eram da nossa zona. Nós atendíamos todos os eleitores daquela zona. Então qualquer morador de Avaré, tivesse domicílio em Avaré, quisesse fazer alguma coisa no título, tinha que ir lá no cartório de Avaré. Para fazer as alterações. Então, só tinha um juiz eleitoral em Avaré, para atender aos eleitores de Avaré. Um juiz, que trabalhava naquela zona específica. Agora, depois, eu fui trabalhar numa cidade chamada Santa Luzia, que fica na região metropolitana de Belo Horizonte, pertinho de BH ali. Na cidade que eu trabalhava, não lembro de cabeça aqui, mas parece que tinha uns 150 mil eleitores na época. 160, não sei se aumentou muito. Só que em Santa Luzia nós tínhamos duas zonas eleitorais. A cidade era maior, né? Então tinha duas zonas. Tinha a zona A e a zona B. Era a zona 312 e a zona 246. Duas zonas. Então a cida, o território da cidade era dividido em dois pedaços. Um pedaço era atendido pela zona 246. Outro pedaço é atendido pela zona 312. É dividido ao meio. É, para não ficar muito puxado aqui, a gente divide ao meio. Vocês atendem esse pedaço e não atendemos esse aqui. Mais ou menos assim. Vocês entenderem. Ah, então, aí, Em um município, a gente pode ter duas zonas? Pode. Pode ter até cinco, pode ter até dez, pode ter até vinte ou mais. No município como São Paulo, por exemplo, a gente tem trocentas zonas. Eu nem sei quantas. Trocentas que é muito grande. Então, geralmente assim, ah, aquele bairro tal é atendido pela zona X, aquele bairro lá, a zona Y, aquela região aqui, zona C. E vai né, distribuindo os espaços da cidade entre as zonas eleitorais. Em regra, cada zona tem mais, atende mais ou menos 100 mil eleitores. Em regra, tá? Cada zona atende mais ou menos 100 mil eleitores. Então, é, é possível que em um município nós tenhamos duas zonas, três ou mais. Agora, em Avaré, era um município e uma zona atendendo. Agora, é possível também que uma zona atenda dois, três ou mais municípios. Entende? Isso acontece em relação a municípios menores. Hoje, eu trabalho no município que, atende, que, que, um município que tem 22 mil habitantes. Não, desculpa, 22 mil eleitores. Então, agora, agora me perdi aqui. As <laughs> 22 mil habitantes. Qual é habitantes? 22 mil habitantes. Se for 22 mil habitantes, então 18 mil eleitores, mais ou menos. E, além disso, atende um segundo município também. Que é um município que fica a 60 quilômetros de distância. Ele deve ter, deve ter lá uns 15 mil habitantes, uns 12 mil eleitores, uma coisa assim. Aí, esses, essas pessoas que moram nesse município que fica a 60 quilômetros de distância onde eu trabalho, que a gente atende também, se eles quiserem tirar de eleitor, eles têm que sair de lá. E tirar o título com a gente. Tem que ir lá no cartório, ó. Fazer a colheita ali da, do, da biometria. Vamos pegar a biometria, dedo por dedo, papapá, pá, pá, tudo bonitinho. Então, um município atendendo, atendido por uma zona só. É possível? É, lá em Varé. Agora, uma zona, às vezes pode atender dois, três ou mais municípios. Ficou claro isso aí? Ou tá confuso? Isso aqui, quando cai em prova, gente, é um bagaço, viu? A galera confunde muito. Então lembre-se disso aí. Então, quando eu falo, é eu trabalho na zona eleitoral X. Zona eleitoral, onde eu trabalho, ela é judicialmente coordenada pelo juiz. Zona eleitoral é aquele espaço ali que abrange um município, dois ou três ou quatro, não sei. E onde o juiz vai proferir a decisão dele. Naquela zona ali que é a atuação dele, ele deu decisão, ela tem que ser cumprida, porque é a competência dele. Simples assim. Zona eleitoral é diferente de cartório eleitoral. Cartório eleitoral é outra coisa. Cartório eleitoral é a sede da zona eleitoral. Então, cartório eleitoral é a sede da zona eleitoral. É diferente. É diferente tá certo ah por que, que é diferente gente é diferente por quê vou te explicar cartório eleitoral é aquele local onde você ah tô precisando tirar meu título Mas onde é que fica o cartório eleitoral para ir lá tirar título hein ah fica ali ó dessa esquina aqui aquela casa ali ó. ah então tá, vou lá aí eu entrei foi eu vim aqui tirar meu título é aquele espaço físico aquele móvel onde funciona o cartório eleitoral Ali é chamado de cartório eleitoral. O cartório é a sede da zona. Por exemplo, onde eu trabalho hoje, nós atendemos dois municípios. Dois municípios. Município A e município B. Atendemos o município A e o B. A sede fica no município A, onde eu trabalho. Quem quiser tirar título de eleitor e morar no município B, ele tem que vir até o cartório eleitoral. Ele está na mesma zona do município A. Só que o cartório eleitoral, a sede dele é do município A. Então ele mora no município B. Ele tem que pegar um ônibus lá e vir aqui no município A para tirar o título diretor dele. Entendeu, raciocínio? Então o cartório é a sede. Às vezes, a zona eleitoral tem cinco municípios, atende cinco municípios. Então somente em um deles é que vai ficar o cartório eleitoral. Em um deles. Os moradores dos outros municípios vão ter que se deslocar daqueles municípios que eles moram para vir até o cartório e tirar o título. Ou, o que acontece, antes de acontecer com mais frequência, é nós, servidores, nos deslocarmos no final de semana, em alguns eventos especiais, para tirar o diretor. Em Minas, por exemplo, tem o ônibus do TRE. Então tem um ônibus equipado com equipamentos, para você sair viajando aí para a roça, para o interior bravo aí, e tirar o diretor, atendendo os eleitores. Que é uma das funções da justiça eleitoral, que é a função administrativa, né? Tirar de eleitor, organizar as eleições, é a função administrativa. Então, isso também é feito. tá joia Então, eu, por exemplo, já participei de vários mutirões. A gente vai para a cidade interior, né? E às vezes o pessoal até dorme lá. Ah, esse final de semana vamos para a cidade X, porque o município que a gente atende ele é bem pertinho. Então fica mais tranquilo. Mas a gente fez agora, recentemente, há uns dois meses, eu não participei, eu estou no teletrabalho. trabalho. Neste momento, né? Mas os servidores da zona. Eles saíram do nosso município e foram para o outro município e dormiram lá. Então eles fazem um convênio ali com a prefeitura, geralmente a prefeitura desloca um veículo para ir buscar, né? A gente vai, vai com um motorista da prefeitura e tal, fica lá, monta os equipamentos, num local específico cedido pela prefeitura, uma Câmara de Vereadores, ou prefeitura, uma escola, uma coisa assim, faz os equipamentos, coloca os equipamentos lá, a gente está lá e vamos atender aquela galera. É, ah, vou ter que sair da minha cidade, que eu trabalho para ir para outra cidade. É, tem que sair para atender. Porque talvez você não conheça muito a realidade do interiorzão bravo, né? E eu moro hoje no norte de Minas. Eu fico aqui divisa com o Vale de Jequitinhonha, nas regiões mais pobres do Brasil, né? Tá no Bolsão de Pobreza aí do BGE. Então, é, às vezes a gente fica assim: a pessoa vai ter que pagar 10 reais, 15 reais pegar um ônibus para vir retirar título. Hoje, não tem! Se pegar aqueles 15 reais ali, é o que vai faltar na mesa lá da galera. Não tem jeito, não tem. Então é uma realidade que a gente tem que enfrentar. Então a gente faz o um esforço, né? Para se deslocar final de semana, né? Ah, trabalho de graça. Não, não existe nada de graça, né gente? Você vai trabalhar no final de semana? Hora extra, compensação, lógico, lógico, está trabalhando, é mesma coisa. Só que é fora do seu horário de trabalho, então é hora extra, entendeu? Então, mas isso tudo aí não é todo dia que se faz, isso tudo é planejado, não é todo dia. Você, em alguns locais é uma vez por mês, em outros locais é de três em três meses, em outros locais é duas vezes por ano. Depende muito da coordenação e da necessidade de cada região. Geralmente isso acontece muito em regiões mais pobres, regiões mais afastadas, né? É, aí acontece isso com mais frequência, por exemplo, no Amazonas, por exemplo. Olha a dificuldade que é. A dificuldade que é, por exemplo, o cara sair lá do, no meio do, do, do local que ele mora lá, pegar um barco e ficar aí seis horas num barco para ir tirar a tia de eleitor. O cara não vai, quer nem saber. Então, às vezes, os servidores se, se mobilizam, pegam um barco do TRE, o TRE também tem vários barcos de atendimento, né? Pega um barco lá e... Bora naquela comunidade X lá de eleitor. É legal, cara, é bacana, né? Eu tive vários alunos que passaram é, na região norte do país, daí mandam fotos. Aí, pessoal, tô aqui, ó. Manda um barcão do TRE, né? Saindo pela. Pelo, é, quem gosta de pescar é uma maravilha, eu mesmo ficaria deslumbrado, né? Pega o barcão lá e vai atender as comunidades ribeirinhas e tal. É muito legal. Né? Isso tem em várias áreas do Brasil. Tá bom? Então isso é o tal do cartório eleitoral. Agora, não confunda cartório eleitoral com Sessão eleitoral. Espera oh, aí, deixa eu até. Vou nem colocar sessão eleitoral, não. Aqui, ó. Local de votação. Gente, o que, que é o local de votação? É o local de instalação instalação das sessões. Local de instalação das sessões eleitorais. Pronto. Então, isso é um local de votação. Geralmente, você vota, sei lá, ah, eu voto na escola municipal, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro do Brasil. Beleza. Se você vota nessa escola, se você vota nessa escola, o que, que vai acontecer? Quando você chega nessa escola para votar, uma escola municipal estadual, sei lá, se chega para votar, tem dez salas de aula naquela escola. Em cada sala de aula nós temos uma sessão eleitoral. Então você tem 10 salas de aula, em cada sala de aula você tem uma sessão eleitoral. Então, local de votação é a escola. Dentro da escola nós temos várias sessões eleitorais. Então, sessão eleitoral é onde você efetivamente vota. Eu cheguei para votar aqui na minha sessão. A minha sessão é a sessão 48. Mas tem várias sessões dentro daquele mesmo local de votação. Várias sessões dentro daquela mesma escola. Entendeu o raciocínio? Quando você, volta, você chega para votar, entrega a identidade, aí o mesário fala assim, faz favor aqui, vou digitar aqui os dados, beleza, assina para mim aqui, tá? beleza, pronto. Ali é a sessão eleitoral. Tem a, urninha no can, a urna lá no cantinho, você vai lá, vai votar, vai voltar, aquilo ali é a sessão eleitoral. Entendido? Então eu resolvi trazer essas nomenclaturas aqui, né, só para vocês entenderem um pouco melhor na hora de estudar, porque aqui é como começar o direito do zero, né? E para a gente começar do zero com louvor, com louvor, cabaritão, entendendo tudo, esses conceitos são fundamentais. E poucas pessoas vão te apresentar esses conceitos de forma inteligível, né, entendível, porque é, até mesmo quem está na justiça federal às vezes confunde esses conceitos, porque às vezes a pessoa só entende os conceitos e ouvir falar, né? mas nunca parou para estudar sobre os conceitos. Estou te trazendo isso aqui para você passar na frente aí de, de milhares e milhares de candidatos. Agora, lembre-se, a Justiça Eleitoral integra o Poder Judiciário da União. Integra o Poder Judiciário da União. Então, você vai ser um servidor, uma servidora público federal. Servidor público federal. Você vai ser regido regido pela Lei 8.112, 90, viu? 8.112 barra 90, servidor público federal, 8.112 barra 90, entendido? Gente, e olha só, quando eu falo servidor público federal, lei 8.112 90, lembre-se, os tribunais regionais do trabalho, os tribunais regionais federais, os tribunais superiores, como o STJ, STM, TST, é, STM, eu falei, né? E por aí vai, eles também integram o Poder Judiciário da União. O TJ do Distrito Federal também integra o Poder Judiciário da União. Então, estamos todos ali na mesma carreira. Todos nós, técnicos e analistas, somos regidos pela lei 11.416-06. 11.416-06. Somos regidos pela mesma carreira. Então você hoje faz um concurso para trabalhar na Justiça Eleitoral, mas amanhã ou depois, se você quiser, você pode fazer uma redistribuição para a Justiça do Trabalho. Ah, cansei de trabalhar na Justiça Eleitoral. Vou para a Justiça do Trabalho. Vou para a Justiça Federal. Vou para a Justiça Federal. Vou para Justiça Federal. Entendeu? Então vocês é que vão fazer isso aí. Tomar essa decisão. Se quiser mudar, pode mudar. Posso sair do, ST, do TSE e ir para o TJDF. Posso sair do TJDF para o TRT. Também faz parte do processo. Todos que são do Poder Judiciário da União. Fechou? Ah, gente, uma. Agora eu vi no chat ali, esqueci um detalhe aqui, ó. É, outra expressãozinha que não pode confundir, né? Junta eleitoral. Esqueci desse detalhe também, né? Gente, junta eleitoral não tem nada a ver com sessão eleitoral, mas a gente confunde, né? Junta Eleitoral é o órgão de apuração, órgão de apuração das eleições. Então, junta é o órgão de apuração das eleições. Muito cuidado aqui, viu? Muito cuidado aqui, tá? Então, junta não é o local onde vota, tá? não é o local onde se vota. Junta Eleitoral é o órgão que vai ficar responsável pela apuração dos votos. Apuração dos votos. Então, nós, a eleição termina às 17 horas. Assim que a eleição termina, os, os, os presidentes de sessão, os responsáveis pela, pela, pela sessão, trazem as urnas eletrônicas até o cartório. Cada cartório tem o seu modus operandi, né? Mas, vamos supor, eles são responsáveis por trazerem a urna eletrônica até o cartório eleitoral. E como é feito isso? Não sei, às vezes é feito com escolta da Polícia Militar, às vezes a Polícia Civil dá uma força ali também, tal, dependendo do contexto. Enfim. Como é que é feito isso? Não sei, depende de cada cartório de cada região, de cada TRE. Mas, enfim, as urnas têm que chegar ao cartório. Quando chega no cartório, a gente abre a urna e vai ter lá uma mídia de resultado, um pendrivezinho que a gente tira, e ali estão os votos. Aí a gente conecta no computador e transfere esses votos para o sistema do TSE. Então o que acontece? Só que antes disso, né, a gente imprime um boletim dizendo quantos votaram e para onde foram aqueles votos. Então, antes de transmitir, né? Então, por exemplo, se eu transmitir Vou colocar aqui, se eu transmitir. Como a galera está falando, não, porque quando transmite os votos aqui, vai dar fraude, não sei o quê, por isso tem que imprimir o comprovante de votação, não sei o quê. Se transmitir, vamos supor que só por amor ao debate, né, para didática, né e houver uma modificação desse conteúdo aqui, é só pegar o boletim de Una e analisar. Ué, o boletim de junta está falando uma coisa, esse pendrive fala outra. Aí é problema. Nunca aconteceu. Então. <laughs> Não, mas pode acontecer. Uai, nunca aconteceu, porque é só bater o boletim com os dados. Se, se der divergência, é problema. Mas sim, na minha cabeça, né? Para dar diferença nisso aí, é só uma coisa tem que ser muito orquestrada, envolvendo apenas aquela sessão. Todos os, os mesários se uniram para tentar fraudar o negócio. só tinha hacker ali no meio. É um negócio de meio de cinema para acontecer, né? Meio de cinema. É assim, é difícil, né, cara? É muito difícil acontecer isso. Não tem internet no meio, não tem nada. Então é difícil, cara. É difícil. Eu não vou entrar em detalhes sobre voto impresso, não sei o quê, porque não é o objetivo da aula. A gente poderia aprofundar um pouquinho mais sobre isso. Mas depois a gente vai falar sobre isso com mais calma. Então não confunda a junta eleitoral com outros órgãos, algo né, de, de apuração e tal, não tem nada a ver. Mas, aqui eu já disse, né? Que alguns dispositivos do Código Eleitoral, eles já foram revogados. Beleza? Tranquilo aí? É, e a justiça eleitoral, ela exerce uma função administrativa, tá? Administrativa, que é essa função de organizar as eleições. Ela exerce uma função jurisdicional, que é a função de julgar processo. A justiça eleitoral, gente, é uma justiça muito diferenciada, né? Porque basicamente, basicamente, ela faz o quê? Basicamente, ela exerce uma função administrativa. Se a gente for analisar o pé da letra mesmo, a gente tem mais processo administrativo, questão administrativa, do que judicial que é o contrário dos outros ramos do poder judiciário, né? Então, além disso, ela também tem processo. Agora, a eleições municipal vai bombardear de processo lá. Registro de candidatura, prestação de contas, representação de propaganda, representação por propaganda eleitoral irregular, é um bocado de coisa lá que vai dar pau. Ela exerce também uma função normativa, porque a justiça eleitoral, por meio do TSE e dos TRS, edita resoluções para organizar as eleições, para disciplinar as eleições, é, essas resoluções, em regra, estão abaixo da lei. Então aqui tem a lei e aqui tem a resolução. Então as resoluções servem para explicar o texto da lei. Então elas não podem contrariar o texto da lei. Elas não podem inovar no ordenamento jurídico. Estão abaixo da lei. Então não podem inovar no ordenamento jurídico. E temos, por último, a função consultiva. Quando eu falo consultiva, é porque a justiça eleitoral é o único ramo do poder judiciário que vai responder a consultas. Olha que bonito, né? Então se. Nós estamos falando de TRTs, Tribunais Regionais do Trabalho, TST, Justiça do Trabalho no geral. Quando um trabalhador ou um empregador tem dúvidas sobre a legislação trabalhista, quando eles têm dúvidas sobre uma legislação trabalhista, o que, que eles fazem? Eles contratam um advogado. E esse advogado vai dar um parecer para eles, uma orientação do que fazer. Agora, quando... Um partido político, uma autoridade de jurisdição federal, como é que, por exemplo, Procurador-Geral da República, Presidente da República, um Senador, um deputado federal, é, um partido político de âmbito nacional, né, um partido de nacional, se eles têm dúvida na interpretação de uma lei eleitoral ou de um artigo da legislação eleitoral, eles podem perguntar direto para o TSE. É mesmo? É. Eles fazem uma consulta. O TSE, peraí, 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 peraí. TSE. Nesse caso aqui, em específico, estou com uma dúvida. É, como é que se interpreta essa lei aqui? Porque aqui está falando que quando alguém que é, que é eleito para o cargo de deputado federal ele sai do partido sem uma justa causa, ele perde o mandato. Isso está claro que no artigo 22A da lei 9096. Mas a nossa situação é a seguinte: um candidato ele foi expulso do partido depois de um processo administrativo porque ele não estava se seguindo as regras. E queremos saber o seguinte, esse candidato, ou melhor, esse deputado hoje, que é filiado ao partido, se ele for expulso, ele perde o mandato ou o mandato continua com o partido? É uma dúvida. Realmente a legislação não tratava desse tema. Então foi apresentada essa pergunta, essa consulta ao TSE e o TSE respondeu. O único detalhe é que as consultas não podem ser concretas sobre fatos específicos. Eu te coloquei aqui como didaticamente falando, né? Mas quando é formulada uma consulta, a consulta não pode citar nome de partido. Não pode estar nome de candidato, porque não vira uma simples consulta, né? vira um processo, já que está sendo decidido antecipadamente, se for assim. Então o partido tem que formular assim: é, Tribunal Eleitoral. suponhamos que em determinado momento um deputado federal que tenha sido eleito pelo Partido X tenha infringido regras do estatuto e com isso foi instaurado um processo administrativo contra ele, assegurados o contraditório, ampla defesa. Ao final do processo, ele foi expulso do partido. Pergunta-se. Esse deputado, esse suposto deputado que foi eleito pelo partido e agora foi expulso, ele vai permanecer com o mandato ou não? Está vendo? Não citou nome de partido, de mandato, nada. Então, quando o TSE fornece uma orientação, essa orientação ela vai servir de direcionamento também para as instâncias inferiores, naquela consulta. E, recentemente, né, a lei de introdução de direito brasileiro foi alterada e nós tivemos também. Digamos assim, a princípio, né, uma alteração sobre o entendimento envolvendo as consultas. Porque as consultas do TSE até então, elas tinham. não tinham caráter vinculante. Quando o TSE proferiu uma resposta numa consulta, o entendimento que se tinha era: poxa, os TRS e os juízes eleitorais vão respeitar essa consulta se eles quiserem. Né? Não, eles não são obrigados a respeitar essa consulta, não tem obrigação. Mas aí, esse entendimento. Mudado. Gente, isso não está claro ainda na jurisprudência do TSE, não está claro. Né? Existem uma ou duas decisões que caminham nesse sentido, mas não está claro. Mas eu acho que o caminhar é nesse sentido, de que as consultas então passariam a ter efeito vinculante. Nós tivemos umas duas últimas decisões do TSE que não foram expressas. As consultas a partir de hoje têm efeito vinculante. Não foi assim. Foi mais ou menos o seguinte, né? Levando em consideração, não sei o que, a tendência que as consultas têm um efeito vinculante, a pegada é essa. Então é cruel, não tem ponto de correr, não. Mas eu acho que nas provas, se o sucesso se dar por esse caminho, isso poderia cair numa questão discursiva, tranquilamente. Aí você teria que explicar, né? Você teria que explicar que você conhece a lei de introdução de direito brasileiro, você teria que explicar que está escrito lá, que esse tipo de consulta teria que ter caráter vinculante, você tem que explicar que o TSE, é, que até então as consultas não tinham caráter vinculante mas levando-se em, em, levando em consideração a lei de introdução ao Código Brasileiro, a tendência é que, então, as decisões do TSE, que nunca tiveram efeito vinculante, passem a ter efeito vinculante. Bom, tirou 10, a pegada é Entendido? Beleza. É, então, função administrativa, função jurisdicional e função normativa e consultiva. Lembrando também, lembrando também, que o Ministério Público Eleitoral, ele não faz parte da justiça eleitoral. Lembra disso, tá? Ministério Público Eleitoral, gente, não faz parte da justiça eleitoral. É um órgão independente. É um órgão independente. Então, eu, Fabiano, eu sou analista da Justiça Eleitoral. Eu tenho contato com o promotor eleitoral? Com a promotora, né? é uma mulher, né? Tem. Tem, pô. Porque a gente está lá trabalhando todo dia. tem contato assim, eles, eles ficam no imóvel separado. Eu não tenho contato nem com o juiz. Porque o juiz trabalha no TJ. TJ é um órgão estadual. Ele é emprestado para a Justiça e Eleitoral. O juiz estadual, ele exerce a função federal, que é eleitoral, né? é, provisoriamente. Então ele não trabalha com a gente. Eu vejo isso de vez em quando, ainda mais nos mundos atuais, né? Que tudo é pelo sistema computador tal, tudo informática e tal. Eu nem vejo juiz, de vez em quando. Assim, quando precisa o WhatsApp, né? bate um papo ali e tal. Mas assim, antigamente o cara ia lá, né? Todo dia. E aí, o que tem para assinar aí? O que está acontecendo aí, Conversava ali e tal. Agora não tem mais é bom, não é ruim, não. Isso é bom, isso é bom, gente. É bom porque. <laughs> tem juiz e tem juiz, né, menino? Quem trabalha no TRT, quem trabalha no TRF, nos TJs, sabe o que eu estou falando. Eu, eu acho que eu sempre fui um cara de sorte, <laughs> que eu só tive juiz gente boa, só juiz gente fina. Mas tem juiz e tem juiz. Então, a vantagem da justiça eleitoral é essa aí. Então, o Ministério Público não faz parte. Não faz parte. Lógico, quando chega a eleição. Esses órgãos têm que conversar muito bem, né, polícia, tem gente fazer reuniões, né, por exemplo, a gente faz reunião com a polícia militar, chama o comandante da polícia militar, chama o Ministério Público, chama o juiz, né? os representantes de partido, a gente faz reunião, oh, ó, gente, eleição, tem que ser assim, assado, vamos por fazer isso, fazer aquilo, blá, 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 tal. Então isso tem que acontecer, né, e quem vai fazer para analista aí pode abrir o olho, porque eles vão precisar dar uma esforçada aí, né, eles vão precisar fazer reuniões, né, geralmente o analista, quando chega no processo eleitoral, é um cara que, em tese, ele tem que se dedicar um pouco mais ao conhecimento da legislação, né? Em tese, pô. O cara é analista, ele vai ter que analisar várias situações. Então, é, o técnico ele tem uma função mais administrativa, ele tem uma função mais, mais efetiva ali na parte administrativa, né? O técnico, pelo menos sempre foi assim, né? E o analista ele tem uma função, né, durante um processo eleitoral, de ser mais um cara como consultor, né? O cartório está precisando ali de, de um, um feedback ali no assunto, pô, aqui pela legislação é isso, isso e é isso. Então, é, podem apertar o passo um pouquinho mais aí, por isso que é importante que o edital vem cobrando tudo para o analista, né? O analista tem que saber um pouquinho mais. às vezes o analista que vai gerenciar uma. Às vezes nem é o chefe de cartório, né? Às vezes, por exemplo, reuniões eu com o partido lá onde eu trabalho, eu que faço. Falar chefe de cartório, pode deixar que eu seguro as pontas aqui, vai se preocupar com essa questão mais operacional mesmo, né? E como eu estou estudando mais. É... Não falo o fato de ser professor, né? Porque isso aí também ajuda bastante, né? Mas, por exemplo, como eu estou mais envolvido com a legislação, quando for para fazer um, um, uma palestra aqui para os presidentes de partido, se for fazer uma reuniãozinha, eu conduzo aqui. Você vai para a parte mais operacional, né, Que é mexer com urna e tá, tal, um assunto mais técnico mesmo, e eu seguro as pontas do outro lado aqui. Então, isso vai depender muito de como vai ser a sua negociação ali com os outros servidores da zona que você trabalha, tá joia? Mas, então, Ministério Público Eleitoral não faz parte da Justiça Eleitoral. É basicamente, gente, ele não faz parte e também não integra a composição dos TRS. Quando eu vou analisar a composição dos TRS, eu sei que lá dentro não tem um representante do Ministério Público. No TSE, não tem um representante do Ministério Público. Basicamente aqui, você tem que entender o seguinte: ó, como é que funciona? Ó. Aqui eu tenho o juiz eleitoral. E aqui eu tenho o promotor eleitoral. Tá vendo? Então, quem é o juiz eleitoral? É o juiz estadual que vai ser emprestado, né, para a Justiça Eleitoral. E aqui é o promotor de justiça. Aqui é o promotor de justiça. Então, o promotor eleitoral, ele atua perante a Justiça Eleitoral. Cadê? Aqui. Ó. O promotor eleitoral, ele atua perante a Justiça Eleitoral. Então, se é uma eleição municipal, é o promotor eleitoral que vai apresentar as ações perante a Justiça Eleitoral. Simples assim. Agora, aqui, ó, eu vou ter a figura do TRE, figura não, né? Aqui eu vou ter o TRE, que é o Tribunal Regional Eleitoral. E aqui eu vou ter o Tribunal Superior Eleitoral. Quem vai apresentar ações judiciais quem vai apresentar ações judiciais perante o TRE? É o Procurador Regional Eleitoral. Procurador Regional Eleitoral. Quem exerce a função de procurador regional eleitoral? É um procurador da República. Ou então Procurador Regional da República. O Procurador Regional da República, gente, ele é membro do Ministério Público Federal. O promotor de justiça é membro do Ministério Público Estadual. Então isso aqui é pegadinha de prova doidado, né? Isso aqui é pegadinha de prova a doidado. Então promotor de justiça é estadual. Ele vai ser emprestado, entre aspas, né, para o Ministério Público Eleitoral. O procurador de regional eleitoral já é o procurador regional eleitoral, já é o Procurador da República, que é o um membro do Ministério Público Federal. Ou então o Procurador Regional da República. Ele vai atuar perante o TRE. E temos aqui em cima o procurador. Opa, peraí. Procurador Geral da República. Procurador-Geral da República. Que é o procurador. Opa, fiz errado aqui que é o procurador, ó, que não tem, aqui está no mesmo nível, viu? É porque ficou mais alto que procurador. Opa, procurador geral eleitoral, procurador geral eleitoral, tá vendo aí? Então, quem é o procurador geral eleitoral? É o procurador geral da República, ou seja, o chefão. Do Ministério Público da União. O chefe do Ministério Público da União. Tranquilo aí? Então é isso, cara. Não tem muito segredo, né? Tá vendo aí? Não tem muito segredo. Agora, uma partezinha chata, uma partezinha que você precisa ter um pouquinho mais de atenção, é a parte que envolve isso aqui, ó. As competências do Tribunal Superior Eleitoral. As competências do Tribunal Regional Eleitoral, as competências do Juiz Eleitoral, as competências das juntas eleitorais. Gente, aqui é conteúdo que não acaba mais. Você vai ter que parar com calma, analisar cada uma das competências, entender o que significa cada uma dessas competências. Porque se você não fizer isso, você não sai do lugar. Então você precisa, precisa entender essas competências. Você precisa porque se você não entende, você não consegue memorizar. Gente, memorizar é a base para acertar questões de qualquer disciplina, especialmente competência. <laughs> competência lá de com, é, organização do judiciário, lá em direito constitucional. Compete ao STF, compete ao STJ, compete ao TRF, compete ao não sei o quê. Aqui. É a mesma coisa. Compete à União, compete ao Estado, compete ao Município. Compete ao Legislativo, compete à Câmara, compete ao Senado. Vixe, tudo isso, gente, é parar. Entender o que significa cada linha daquela, cada inciso daquilo ali, cada linha. Imaginar situações acontecendo na realidade. Situações bizarras, que não fazem sentido. Situações ridículas, que beiram o impossível. Porque aí você consegue memorizar. Se você não fizer isso. Fica difícil conseguir, fica difícil você conseguir memorizar. Difícil, tá? Difícil. Então, aqui eu trouxe só um exemplo para entender, né? O que você vai encontrar né? com muita frequência nas provas. E aqui eu trouxe também um artigo, isso aí eu quero aprofundar com aquele Ele é só para você te dar um exemplo que são as competências, né? A partir do dia 20, do artigo 22, você vai ter que descer a lenha memorizando. Só que aqui, cara, tem alguns tópicos. Você lembra que eu te falei com o código eleitoral? Às vezes ele tem umas picuinhas, cara. às vezes os dispositivos não foram recepcionados, mas está escrito lá com, né, da mesma forma. E lembra que eu te falei que às vezes você vai ter que prestar muita atenção na questão, conforme o código eleitoral. Ou então presta atenção qual é a banca para você responder a questão. Porque às vezes, em relação ao mesmo assunto, o assunto é um só. As bancas cobram de forma diferente. Isso é cruel. Isso é cruel. Olha só, olha só esse artigo aqui, eu te dou um exemplo, ó. olha esse artigo 22, inciso primeiro, a linha D de dado, artigo 22, inciso primeiro, a linha D de dado, olha só, é, compete ao TSE processar e julgar originariamente os crimes eleitorais e os crimes comuns que lhe forem conexos, né? Quando um crime eleitoral é praticado juntamente com um crime comum. Misturou ali os dois. Cometidos pelos seus próprios juízes, ou seja, juízes do próprio TSE, né, ministro do TSE, e pelos juízes dos tribunais regionais eleitorais. Então, gente, olha só. O que está falando aqui, com todas as letras, é que se o um ministro de TSE... Aqui, ó, se um ministro de TSE comete crime eleitoral, ou crime que, ó, crime eleitoral ou crime comum, conexo eleitoral, ele vai ser processado e julgado por quem? Pelo próprio TSE. É o que está escrito aqui. Se um juiz de TRE, que também pode, pode sim, desembargador de TRE, né? Se um juiz de TRE ou desembargador de TRE, é aquele que trabalha no TRE, né? Porque às vezes a questão fala desembargador ou fala <laughs> juiz de TRE. Se eles cometerem um crime eleitoral, ou um crime comum conexo eleitoral, eles vão ser julgados por quem? Também pelo Tribunal Superior Eleitoral. Isso é o que está dizendo no código, com todas as letras. Inclusive. É o terceiro do código, né? Inclusive, no último concurso do TRE do Paraná, acho que é esse 2017, se não me engano, estava escrito assim, ó. Essa questãozinha aqui, ó. A competência para processar e julgar originalmente os crimes eleitorais e os crimes comuns que lhe forem conexos, cometidos pelos juízes do TSE. Às vezes cai juiz do TSE, membro do TSE, ministro do TSE. mesma coisa. De quem que é a competência? Resposta clara. Tribunal Superior Eleitoral. Por que Tribunal Superior Eleitoral? Porque é o que está escrito no código. É o que está escrito no código. Não tem conversa. Ah, então é isso que eu tenho que saber para responder as questões desse concurso unificado do TSE? Desse concurso do TSE que vai chegar à prova daqui a pouquinho? Não. Você marcar isso aqui, você vai errar. Se você marcar isso aqui, você vai errar. Como assim? Porque aí você olha, por exemplo, essa questão certo e errado, último concurso do TRE do Mato Grosso do Sul. Último não, acho que foi o penúltimo. Compete ao TSE processar e julgar originariamente os crimes eleitorais e os comuns a ele conexos, cometido pelos seus próprios ministros e pelos juízes do TRE. Certo ou errado? Errado. Ué, como assim? Não entendi. Não é isso que está previsto lá no código, professor? É. É isso que está previsto no código. É isso que está previsto no código. Só tem um detalhe: o entendimento que o CESP, SEBRASP cobra em prova, não é o que está escrito no código. Ele não cobra o que está escrito no código. O que o CESP-SEBRASP cobra é o entendimento do Supremo Tribunal Federal. É o entendimento do STJ. Pronto. Não é o que está no código. Por quê? Porque o STF já decidiu isso várias vezes, dizendo: não, esses dispositivos do Código Eleitoral não foram recepcionados. Nós vamos aplicar aqui, é a jurisprudência do STF. Não, tem, vamos, não vamos aplicar esse negócio aí que está no código. Pronto. Aí o Cabra decorou o código todinho e errou a questão, porque ele não conhecia esse entendimento do STF. Então, segundo esse entendimento do STF aqui, ó, ó, ministro de TSE ou membro de TSE que comete crime eleitoral vai ser processado e julgado pelo STF. Juiz de TRE, né, ou desembargador de TRE, juiz de TRE, ou desembargador de TRE, que comete crime eleitoral, vai ser julgado pelo Superior Tribunal de Justiça. Superior Tribunal de Justiça. Superior Tribunal de Justiça. Ok? Tranquilo aí? Então, gente, cuidado. Porque para o CESP e Sebrasp, que é a banca que vai organizar o próximo concurso unificado do TSE, esse é o entendimento. Porque o CESP e Sebrasp já cobrou isso em concursos anteriores. Então é esse o entendimento que a gente tem que levar para a prova, não interessa. Não, mas no código está escrito não sei o quê. Deixei de saber o que está escrito no código. A gente tem que levar para a prova é justamente aquilo que a banca quer. Inclusive, se fosse uma questão. Ou melhor, se fosse um concurso organizado pela Fundação Carlos Chagas, aí eu ia levar esse entendimento aqui. Ó. Porque é o que a FCC cobra em prova. É o que a FCC cobra em prova. Tá bom? Agora, como é o CESP Sebrasp? Vou levar esse entendimento aqui. Que é o entendimento que o CESP Sebrasp cobra em prova. Simples assim. Tá bem? E olha, a Lei 9504-97 também tem alguns dispositivos que caem mais do que os outros. Então, muita atenção, já até trouxe aqui para você entender quais são conteúdos que tem que. Gente, isso aqui é obrigatório, é, mesmo a gente levando em consideração, tá? Mesmo levando em consideração aquelas orientações iniciais aqui da aula, né? De que o conteúdo técnico, ele tende a ser um conteúdo menorzinho, aquela coisa toda, né? Mesmo levando em consideração aquilo lá, esses conceitos introdutórios, eles são muito importantes. Por exemplo, tem que lembrar né, quando é que acontecem as eleições. Oh, a eleição acontece no primeiro domingo de outubro, o primeiro turno, né? E se houver segundo turno, é no último domingo de outubro. Existe uma diferença entre o princípio majoritário simples e absoluto. O princípio majoritário simples é para aquelas eleições de... Prefeito em municípios com menos de 200 mil eleitores. Eleição para senador. O princípio majoritário absoluto é aquele que, se o candidato mais votado não obtiver 50%, mais um votinho pelo menos, a gente vai ter segundo turno. Para acabar a eleição no primeiro turno, é só se ele tiver 50% dos votos, mais um votinho. Aí a eleição acaba no primeiro turno. Se não tiver, vamos ter segundo turno. Quando é que acontece segundo turno? no último domingo de outubro, se tiver o segundo turno. Então tem que saber essa diferença. Você tem que entender também a diferença entre eleição proporcional, eleição majoritária. Não é o objetivo dessa aula aqui, é que é só alguns tópicos que você, você abre sua cabeça, você já entendendo. Eleição proporcional, eleição majoritária. Muitas pessoas me perguntam o seguinte, professor, é, você acha que aquela parte ali que trata do quociente eleitoral, quociente partidário, é importante eu saber? É importante. Mas, assim, aquelas regras de cálculo geralmente não caem em prova. Geral, caem os conceitos, né? O que é consciente eleitoral, o que é consciente partidário. Geralmente, os conceitos são cobrados em prova. Os conceitos básicos, tá? Agora, os cálculos, geralmente não. Mas isso pode cair numa prova de analista. Então, se você. Tá... Estou falando para técnico, né? Quer dizer, para técnico não caía, porque era nível médio e o conteúdo era pequenininho. Agora, eu não posso nem te garantir que não vai cair para técnico também. Porque aí eu espero que o conteúdo seja um pouco maior do que os digitais anteriores. Mas, para analista, gente, é, você pode encontrar na prova discursiva até essa regra de cálculo do quociente eleitoral, do quociente partidário. Isso pode cair. Tem que ficar de olho nisso aqui. Tem que entender isso aqui é a coisa mais fácil, né? Que existe uma diferença entre eleições gerais e eleições municipais. Eleição geral é aquela que engloba a eleição presidente da República e vice, governador e vice. Senadores e deputados, essa é a eleição geral, que envolve lá o âmbito do TSE, que organiza as eleições, TSE e os TRS. E temos ainda as eleições municipais. Quem organiza as eleições municipais, quem organiza e toma a frente do negócio, é o juiz eleitoral. Então, ele que vai processar e julgar, por exemplo, eventuais ações judiciais eleitorais. É ele que vai julgar, é ele que vai julgar. Entendeu o raciocínio aí? Então, tudo isso nós temos que saber. A lei 9504 desses primeiros artigos, do artigo 1 16, gente, isso cai demais. Tá? Isso cai demais, demais, demais. E aquela parte também que envolve as coligações. tá? Não só as coligações, como também as convenções partidárias. que ó. As convenções partidárias. Que é essa parte aqui, ó. Então, essa parte que envolve as convenções também é importantíssima. E provavelmente você vai encontrar uma, uma questão em prova. Isso é importantíssimo. Então essa parte aí que envolve as convenções partidárias. Fechou? Lembrando que coligação é uma coisa, convenção partidária é outra. Deixei até no slide aqui para você identificar a diferença. Então a convenção, convenção, é aquela reunião que o partido político faz. Entre os dias 20 de julho a 5 de agosto, para definir na prática, para definir na prática, se vai fazer coligação ou não, se vai fazer coligação ou não com outros partidos, quais serão os candidatos do partido naquela eleição municipal. É algo temporário, né? É só naquele momento ali. A convenção é só na época da eleição. Temporário no seguinte sentido, né? Que não vai acontecer todo ano, né? É só naquele momento ali, do dia 20 de julho a 5 de agosto do ano da eleição. Isso é uma convenção, uma reunião do partido. Coligação é outra coisa. Coligação já a formalização de que vários partidos irão disputar juntos aquela eleição para prefeito, como se fosse um só. Nas eleições de 2024, a gente não tem coligações para o sistema proporcional. Né? Nas eleições de 2024, os partidos não podem se reunir para disputar a eleição como se fosse um só. Por quê? Para vereador? Vereador não. Para vereador, o pau vai quebrar. Cada um por si. Mas para prefeito, podemos ter essas coligações. Para vereador não pode mais, por quê? Não pode mais, porque a emenda constitucional 97 alterou o texto da Constituição, proibindo a celebração de coligações apenas nas eleições proporcionais ou seja, deputados e vereadores. Para os outros cargos eletivos. Ainda é possível a criação e a formalização de coligações. Então, gente, o direito eleitoral, na minha opinião, né, sou suspeito para falar, é uma disciplina assim bem fácil. É uma disciplina que você só precisa de ter esses detalhes em mãos. Você só precisa ficar bastante atento, bastante atenta. Por que bastante atento ou bastante atenta? Porque tem muitas peculiaridades, né? São muitas as peculiaridades. Então, às vezes, você, por exemplo, estuda sozinho ou sozinha, e você não se atenta a esse fato que eu acabei de explicar, né? Ó, oh, a FCC nesse assunto aqui cobra assim, o CES Cebasti cobra assado. Aí às vezes você vai resolver bateria de questões, aí você resolve só uma questão da FCC sobre o assunto. Você não viu questão da FCC, do CESPE sobre isso, né? Aí o que acontece? Você acha. E assim, lógico, né? Você acabou de resolver uma questão da FCC e a questão diz é isso, isso e isso. Cara, você acha que aquilo ali é o correto. Não é que está totalmente errado. É porque é a forma de abordagem. Né? A FCC cobra o está no código. O CESP cobra a jurisprudência. Então, por isso que eu sempre recomendo é, você não ficar focando só em uma banca. Você estudar só o CESP. Não recomendo, não. Até para você ter paralelos de comparação. Eu, assim, lógico, a maioria das questões que você vai resolver a partir de agora são questões do CESP, que vai ser a banca do concurso. Mas é bom, porque eleitoral são poucas questões, né? A gente tem lá, sei lá, juntando as questões de certo e errado, tem ali umas 700 questões do CESP, né? Juntando as mais antigas e tal. Então, assim, é importante você resolver a maioria das questões do CESP, mas não somente as questões do CESP. Resolver também questões de outras bancas, você ter esse paralelo, fazer comparações. Ué, esquece, o do FCC que tá muito Espera aí, deixa eu ver aqui no CESC Abraço. Ah, para você ver. Tô o explicar aqui, o CESC cobra uma coisa e o FCC cobra outra. Aí você faz esse paralelo. E na hora da prova, <coughs> não corre o risco de você cair em pegadinha. Um outro ponto que eu acho muito importante, que poucos candidatos levam em consideração isso. A banca, de vez em quando, ela muda. A banca, de vez em quando. Ela muda o seu perfil. De vez em quando, a banca ela simplesmente muda o formato de prova. Ela vinha numa provinha fácil, papá, pá, pá, Uma provinha mediana, papá. Pá. Aí chega no seu concurso, ela arrebenta. Tinha um padrão de prova, agora aumentou demais o nível, ou fez questões diferenciadas, e isso é que derruba o candidato. Isso acontece com muita frequência. Lembra do TR do Pará, que eu falei aqui mais cedo? Todos esperavam do TR do Pará uma prova fácil, que a banca era que cola questões bobinhas de primário. A banca veio arrebentando. Eu, eu, eu arrisco a dizer que a metade dos candidatos que fizeram a prova, a metade dos candidatos que fizeram a prova, não conseguiu entregar a prova. Resolvendo, não conseguiram resolver todas as questões. Gente, não conseguiu resolver todas as questões. Não conseguiram resolver todas as questões. Por incrível que pareça, não conseguiram, não conseguiram. Então é complicado, é muito complicado, é muito complicado, é complicadíssimo, né? É complicadíssimo. Então a gente tem que ter muita clareza sobre isso. A gente tem que saber entender né, esse cenário para a gente alavancar. Né? A gente tem que saber e tem que se prevenir porque às vezes, né, A gente estuda durante um tempasso para é um concurso desse. A banca muda o padrão, você era acostumado, acostumado com o padrão, já era. Reprovado. Só no próximo concurso. Lembra o último concurso do INSS que teve? Não, desculpa, esse último não, o penúltimo. É, quem fez foi o cesp cebraspe E aí, o que aconteceu? Como o concurso tinha um milhão de inscritos, que é um concurso que chama muita gente, né, porque assim, chama muita gente assim, né, chama a atenção de muita gente. Esse concurso terreno unificado vai chamar muito mais do que o do, do, do INSS. Só que o INSS é mais popularzão, né, mais povão, né. Mas povão, as imprensas divulga e tal. E o salário é metade do que a gente ganha, e tal, mas é povão, é povão. E aí, eu, eu, muita gente, né? Muitos professores, eu, eu não é muito meu perfil, mas muitos professores foram por esse caminho, ó. Gente, assistência social não cai em prova, não. Esse tópico é gigante, não cai em prova, não. Loas não cai em prova, não. Pode pegar as últimas provas aqui, ó. Não caiu, tá vendo? Ó? Tem uma questão só nos últimos quatro concursos. Não, não. Esse conteúdo é muito gigante, desse de lado, não sei o quê. Beleza. Veio a prova do César Sebrasp. Só cobrou loas e assistência social. <laughs> metade das questões foram, foram por esse assunto, gente. Foram esse assunto. Aí os candidatos estavam gabaritando os outros temas, gabaritando mesmo. O cara gabaritando tudo. Errando uma de vez em quando. Errou a metade na prova. Se lascou. Se lascou e não passou. Porque não estudou esse tema. Então a gente está num processo, né, que o edital não, foi, não saiu ainda, a gente tem que ficar muito atento. Porque eu acho que ninguém aqui está brincando, ninguém aqui está com dinheiro para jogar fora, principalmente tempo, né, que é o bem mais precioso que você tem. Cara, pega o seu tempo, pega o seu dinheiro, investe naquilo que você precisa. Tenha acesso a um bom material didático, faça um bom planejamento. Bom planejamento é pensando em todas as perspectivas que pode acontecer. Em todas as situações possíveis que podem acontecer, isso é fundamental. Porque pensou se estudar para um concurso desse há um ano, que a gente está estudando há mais de um ano, né? E chegar na prova, a banca mudou o pa padrão dela e você ficou perdido, perdido, meu Deus do céu! E agora? A banca não costuma mais comprar questão assim, não, mudou o padrão todinho. E aí você foi reprovada, reprovada. Pegou um ano e tanto de estudo e jogou no lixo. Então, vamos nos preparar para qualquer cenário que venha. Venha a prova fácil, difícil, mais ou menos. Muda padrão? Eu estou preparado, eu estou preparada. E ponto final, e ponto final. Essa tem que ser a pegada. É assim que nós temos que agir se nós queremos conquistar aprovação nesse concurso unificado do TSE. Não sei se está começando agora, não sei se você já está se preparando há mais tempo, não sei qual é o seu nível de conhecimento, mas neste momento você ainda tem total condições de passar nesse concurso unificado do TSE. Total condições. Desde que você faça a sua parte. Desde que você se dedique, desde que você realmente pague o preço. Pagou o preço? Vai passar. Pagar o preço é ter um bom planejamento, conhecer técnicas de memorização, reservar um tempo do seu dia né, para estudar, que é o básico do básico do básico. Ter um bom material didático em mãos para se dedicar com louvor a esse concurso. Olha aí, ó, hoje é o último dia. É hoje, Rita. Hoje é o último dia, né? Para você aproveitar a promoção para fazer a assinatura básica ou a prêmio do estratégia. A prêmio, completaça, né? Então, cara, depende de você. Não depende de mim. depende da estratégia. Depende de você. Então, analise e tome a sua decisão. Você quer ser um coadjuvante desse concurso? Para constar apenas no seu currículo? Ou você quer assinar o seu termo de posse em 2024? E no final de ano, já tá fazendo aquela viagemzinha com a família para conhecer a Torre Eiffel, para Fernando de Noronha, para Dinamarca, para Disney. Não sei, depende de você. Ou já comprando aquela casinha que você tanto sonhou, né? Porque o contra final, hoje em cheque quando você pega o primeiro. Ninguém pede assim. Quando você faz fazer um empréstimo no banco, não nada, né? O gerente não fala assim. Traz seus últimos três contra-cheques, ver você está empregado. Não, não. É só um. Tá bom. Servidor público. Quando eu fui tirar a visto para para os Estados Unidos, eu demorei para os Estados Unidos, né? Eu não gostava. Ah, caçar o quê lá? Eu gostava de ir para outros países, né? Aí, beleza. Fui para os Estados Unidos. Eu fui tirar a visto. Não, o visto é difícil demais tal. E eu fui tirar o visto. Aí cheguei em São Paulo para tirar o visto. Entrei. Estava eu aí eu e minha esposa, eu e minha esposa, a entreguei, Sei lá, tem uma cabina, parece um, uma coisa de guerra, né? Tem uma cabine. tá, cheguei lá, aí a mulher perguntou meu nome, o que você faz, né? Aquele português inglesado lá, o que você faz? É, eu sou servidor público, eu trabalho no Tribunal Regional Litoral. Oh, trabalho no Tribunal, parabéns, visto concedido, sério, foi desse nível. <laughs> oh, parabéns. Tribunal, bateu uma palma prova antes, tribunal regional, visto, pá! Vai com Deus, vai gastar o seu dinheiro lá com a gente. Acabou. É outra realidade, gente. É outra realidade. Não fala que o TRE é melhor que outros tribunais, não. Sei lá, concurso público. Entendeu? É outra pegada. Você tá ali, enfim, oh, nós trabalho igual para igual. Você tá dos Estados Unidos, nós tá aqui no Brasil. Nós vamos fazer a mesma coisa aqui dentro, aqui. Não tem isso, não. É, nós é colega de trabalho, profissão. Beleza, vambora. É isso aí. É isso que eu falo. É você. Mudar a sua vida é você ter um cenário diferente do cenário que você tem hoje, Com muito mais credibilidade, muito mais dinheiro no bolso, muito mais qualidade de vida. Então, faça sua parte. Que em breve, Deus faz a dele te encaminhando para o caminho correto para você chegar lá e desfrutar de algumas coisas que você também tem direito. Você até então só não sabia né, o que estava te esperando e como chegar lá. E pode contar com a gente. Que nós estamos aqui à sua disposição para te ajudar no que for necessário. Combinado? Bons estudos! Meu Instagram, Fabiano Pereira Prof. Bons estudos! Sucesso! Depois manda notícia aí, viu? Nós vamos ter muita coisa pela frente boa acontecendo. Um abraço! Até mais!